Bom dia! Acho que já é quase boa tarde, mas tá ali no bom dia ainda. Começa agora! Porque é uma coisa que, né, mexe com a gente. Mexe, ela é, tem esse lado brincalhão e alegre. Auto Reginaldo! Remédio! Tudo de bom. Agora, na Jovem Pan, o trote mais copiado do Brasil. Alô? Alô, quem fala? Quem, com quem quer falar? Por o Manuel. É ele. Ô, Maneco, Silvio Luiz, como é que você tá, nego? Ei, garoto, você tá bom? Como é que você tá, nego? Muito bem, e você? Pura, graças a Deus a gente vai indo, fio. Ótimo, ótimo. E aí, as novelas aí, como é que tá, nego? Não, não tô fazendo novela, não. Tô de férias, né? Agora tô fazendo uma minissérie sobre a Maísa. Ah, aquele negócio da Maísa lá, que, pô. É. Pura, foi na Ponte Rio Niterói, né? Foi. Pô, que coisa, né, meu? Mas o que é, rapaz? Você aparecer, que coisa rara. Pura, tá vendo? Quem é vivo sempre aparece, pô. Só os mortos que não. É o seguinte, nego. Eu vou fazer um filme novo aí. Tô querendo uma ideia, já tenho dinheiro. Pura, eu pensei em você, meu. Fazer um filme da Copa América. Lembra do Fogueteira lá, né? A história da Fogueteira. Mas sabe, o Silvio... Pois. Depende muito de quando você quer isso. Por o tempo que você tiver disponível pra mim, negão. Porque eu tô fazendo isso pra minissérie pra janeiro de 2009. Como é que é? Aí eu viajo, eu fico fora 2009 inteiro. De 2010 eu tenho novela. Porra, mas você não pode escrever isso rápido? Ah, não é assim não, Silvio. Porra, mas eu tenho tudo já, porra. Fogueteira é Malumade. Tô pensando. Já falei com ela, ok. É, mas isso Mateus, aí tem. Mas tem nosso é o cara que risca o fósforo e taca o fogo no negócio. Sim, mas olha, isso tem que ser conversado direitinho, Silvio. Não é assim não. Porra, eu quero participar também, meu. É, mas isso não tem como fazer assim não. Tem que conversar. Entendi. Mas você não quer nem ver a minha ideia? Qual que é, pô? Não, é isso. Eu tô escrevendo uma minissérie. O problema é meu esse. Tô aqui enfiado no computador 15 horas por dia. Pô, eu já peguei a Maísa. Tu sabia disso? Tô falando sério, pô. Trabalhava na Record, pô. Não sei nem tempo pra cacete. Mas não põe isso não, hein, nego? Não põe isso não. Não põe isso comigo não. Você vê ao vivo, se liga. A gente toma um café e conversa. Pô, anota meu e-mail aí, pô. Anoto. Qual é o seu? Anota o meu, pronto. E eu te dou o meu, porra. Não, quando vou, manda um e-mail pra mim que eu fico com o seu. Porra, mas não tô com papel agora, meu. Ah, não tá com papel? Não, tá tô aqui, porra, tô. Então, anota aí, anota aí, Silvio. Pode lá. O seu Emanuel? O meu Emanuel ponto Carlos. Porra, o seu tem ponto, é? Entre o Manuel e o Carlos. Porra, desculpa que eu sou meio enrolado com esse negócio de e-mail, cara, eu tô ficando gagá, viu, Manuel? Maneco, eu tô sininho. Anota aí, Silvio. Hã? Silvio. Alô? Silvio, anota aí, nego. Silvio. Ah. Ponto. Ah. Ponto. P-O-N-T-O. Ah, escrito? Pô, lógico, vou botar ponto, pô. Ninguém enxerga. Aqueles anos que eu já enxergo ponto, pô. Silvio, ponto. Chegou um e-mail pra você aí, ó. Lembra o barulho de e-mail isso aí? É. É, chegou um e-mail aí. Anota aí. O seu é Manuel. Manuel ponto Carlos. E o meu é Silvio. Ah. Silvio ponto. Ah. Arroba nol bol B-O-L A-O-L arroba nol bol uol. Ah, não dá pra soleta porque o telefone tá ruim. W-O-L ponto com ponto br ponto com ponto br. Peraí, Silvio, peraí que eu tenho que atender aqui, peraí. Alô? Alô? Alô, senhor Manuel. Alô? Alô? Não, eu tô falando com o telefone aqui, espera um pouquinho. Ah, desculpa. Alô? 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 Pronto, fala que eu tenho que entender a TV Globo aqui no telefone. Pô, desculpa, Manuel, então fechado aí, tá? A gente pera se fala, aí, eu te mando a ideia. Peraí, Silvio ponto... Ponto. Arroba. Silvio. Silvio. Ah, Silvio. Isso. Tudo junto. Ponto. Ah. Mas é P-O-N-T-O. Sim. Arroba. W-O-L. Uol. W. Isso. Ponto. Com. Br. Ponto. Br. Ponto. Com. Ponto. Br. Ponto. Br. Que é isso? Br. R. Não entendi. Porra. Br. É Br. O sonoridade. Qual a sonoridade do Br? Br. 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 Eu te mando um agora. Agora você fica com o meu. Tu vai fazer que novela, nego? Laço de Família, tu que fez, não foi? Não. As Mulheres Apaixonadas. Já acabou. Eu te mando um e-mail agora que eu tenho que atender aqui. Pura, manda aí, negão. Um abraço. Manuel. Oi. Tô com saudade, hein? Tá
bom. Quando for no Rio, eu te procuro, hein? Tá bom. Porra, vamos bater uma bola, nego. Vamos sim. Fechado. Tchau, querido. Um abraço. Olha aí, o seu é arroba o quê mesmo? Não. Manuel.carlos. Peraí, porra, eu tô me confundindo. Manuel.carlos. Arroba. Arroba. Tudo junto. Produtora. Ponto, tudo junto. .com.br. Tá certo. W-O-L meu, hein? Tá bom. Tá produtora. Não, anotei, anotou? Anotei. Então é Silvio, é Manuel Carlos, arroba globo.com? Silvio, eu tenho que atender, eu te mando um e-mail agora, você fica com o meu. Você manda agora? Agora. Pô, eu tô confuso, cara. Manuel, arroba Carlos. Não, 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 não. Tchau, senão eu tenho que te atender a TV Globo aqui agora. Tá bom. Pô, você tá me tratando mal, Manuel, pô. Não, meu amor, é que eu tenho uma reunião, eu quero saber se vai ter ou não vai. Pô, você me bota então pra eu ficar peladinho com a Malumada, hein, Manuel? Você me bota aí. Oi, eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Bem, meus amores, estamos de volta na programação da nossa querida Jovem Pan. Como é que vocês estão? Bem. Tudo bem? Tudo bacana? Bem. Tudo certo? Tudo tranquilo? Muito bem, muito boa tarde, meus aventurados do programa Pânico, com nome no SPC. Não é isso? Exato. Como é que vocês estão? Tudo bacana? Tudo certo com vocês? Estamos de volta com mais um desarmonioso programa Pânico pelas garborosas plataformas da nossa Jovem Pan. Bem-vindos ao programa cheio de homens brancos, cis, meia bomba e que choram no banho. O Brasil, você sabe que está uma draga. Não sabemos se a gente vai virar uma Brasil-Gentina ou uma Brazuela. Para esclarecer essa questola, o nosso ídolo do Halloween, professor Olavo de Carvalho. Olha ele aí. Tô esperando a trilha, porra. Alô, pessoal. O negócio é o seguinte... Sem trilha não faz. Claro, não, porra. Você acha que eu vou vindo além aqui? Eu só não vi ontem porque tinha o caça-fantasmas aqui, porra. O negócio é o seguinte, Halloween é o cacete entrando no seu toba em inglês, porra. Seus desgraçados, tá certo? Eu aviso, eu falo desde 1800 de groselha. Vocês abriram as pernas e a carreta entrou com tudo. Entrou com a lona, entrou com o palhaço, entrou com tudo, sem cuspe. Ou seja, o negócio é o seguinte, o Brasil não vai virar Argentina, nem vai virar Venezuela. O Brasil vai virar o Cracozio, porra. É a Cracolândia com o Brasil. Fuzil sabe muito bem disso, porra. Vai virar tudo. Vai ter zumbi, vai ter de tudo. O brasileiro tá mais lascado que a atriz nova fazendo filme com o Kid Bengala, porra. Imagina a situação, meu filho. O brasileiro virou a torcida do Santos. É um monte de velho sofrendo e um bando de jovens falando merda, porra. Agora aguenta a catracada, porra. Inclusive, amanhã é o dia de finados e eu quero que todo mundo me visitando, viu, Sam Dantes? Então vou aparecer na tua sala com o sofá novo, viu, meu filho? Agora toca vocês aí, meu filho. Muito bem, professor. Chegou o momento dele. Vai ter o espetáculo amanhã. My fucking comedy. Sexta-feira, às 8 da noite, lá no My Fucking Comedy Club. E ó, tem que correr. Agora tem que correr de verdade, porque só tem 6 ingressos. Ó, acabou. Viu? Só 6. Ó, acabou. Já era. Não precisa nem divulgar. 6 ingressos para sexta-feira, às 8 da noite, no My Fucking Comedy Club. Showzinho, golpe baixo, show bacana, aquelas piadas, ó. A maravilha. Então, vai. Esses 6. Eu aconselho nem ir na porta. Porque se for na porta, vai chegar lá e vai ter que voltar pra cá. Ah, sold out já. É, ingressos esgotados. E não vai lá, porque senão vai lá me encher o saco pra tirar foto. Entendi. Aí, então, nem vai. Então, é o seguinte. Tem mais 6 ingressos.
É, vão acabar. Fucking Comedy, dia 3 do 11. O nosso querido Gordão está neste momento lá em... Orlando City. Orlando. Tá na festa de Halloween com a Luquete. Tem fotos boas. Tem fotos dele? Tá, ele sempre... Temos as fotos dele. As últimas ele quebrou dois brinquedos no parque. Diz que ele quebra as cadeiras do parque. Ele vai de cadeira de roda, aquela que... elétrica. Não, mas aquela de Gordão americano é mais reforçada. Isso. É mais fácil. Mas os brinquedos, ele já... brinquedo ele quebra porque é pra... dois Harry Potter. Mais fácil o Morgado destruir a Disney que a linhagem. Muito bem. Então, já que não temos as imagens, vamos falar agora de filmes. Vamos falar de séries. Opa! Vamos falar de homens que brigam por causa da Branca de Neve. Ó. Oh. Está aí, Linhagem Geek, com Homem-Aranha descadeirado. Ele, André Alba. Eu me arrependi de ter falado pro Gueré criar esses textos que estão realmente ficando muito bom. Muito obrigado aí a todos que se inscreveram aí no Linhagem Geek. Peço pra você se inscrever. Sabe, sabe. No YouTube, grande momento ali no Linhagem Geek. Linhagem Geek tem o linhagemgeek.com.br. Grande momento, antagonista. O negócio é o seguinte. Primeiro, são duas dicas interessantes pro feriadão aí pra galera. Oh. Tem o filme do Leonardo DiCaprio, que nós vamos assistir amanhã. Puta, mas nem, amanhã. Nem o Scorsese ficou tanto esse filme. Já tá na sessão da é por causa do horário, é porque são 3h30. Tá bom. E aí a gente tem que adaptar o horário de gravação. Entre uma reforma e outra. E um filme, exatamente, tem a reforma também. E tem um filme que tá gerando muita crítica positiva, que é o filme do Mussum. Pelo amor de Deus. O Ailton Graça é um grande ator. Sim, é muito. O Mussum. Muita gente tá falando bem do filme do Mussum. Mas ele tá bem parecido. Exatamente. Tá. É uma referência ao Mussum, né? Pra muita gente no humor. Eu gostava muito quando eu via. E parece que o filme realmente é muito bom também. Melhor que Bochecha. Iremos assistir. Leandro Mussum. Exatamente. O problema, Emílio, aqui agora. Não vem da dica do produto do Mussum? Não, mas... é um clássico, os Trapalhões. Exatamente. Mussum é bom. O cinema nacional já é uma porcaria. Mas esse ator. Que é o Ailton Graça. Ele tá muito parecido com ele. Ele é bom ator e ele tá igual. Ele é tá gordo. E no filme tem o Chico Anísio, tem várias personalidades. Sim. Da história ali do Mussum. Pra quem gosta e cresceu assistindo dica que o Trapalhões. Cara dá. Mas é legal que você chega, você fala, feriado, vou me encontrar com a... E eu procuro muito as imagina dicas. Imagina você aí, chegar pra uma pessoa que você gosta. Não, fala, vamos assistir um filminho? Vamos, que filme? Ah, a história do Mussum. É a primeira vez que você vai sair com uma mina, você fala, vamos no Mussum. Vamos no Mussum. Mas tem muita gente que gosta, cresceu, do Mussum. Old school. Tem uma nostalgia. Não, ninguém gosta do Mussum. Mas qual que é a história do filme? Tem uma breve... É a biografia do Mussum, desde quando ele entrou no Originais do Samba, né? Originais do Samba até... É melhor assistir o filme da Xuxa, então. Ou do Didi. Já que vocês querem ir no filme ruim... O filme da Xuxa já saiu de cartaz, já. O filme da Xuxa é muito ruim. Já saiu, já. Não, então, o do Mussum é a mesma pega. O filme da Xuxa, mano, foi rápido. Não, ele enaltece o cinema brasileiro. Ele viu Claudinho e Buchecha... Tem o do Mussum. São boas histórias. E o que você não falou é do Anderson Silva na Paramount. Exatamente. Uma série boa. Vai sair uma série também do Anderson Silva. E eu gosto de enaltecer, porque eu tenho um problema com o cinema nacional também, Miri, mas o meu problema é que todo filme nacional tem que ter uma favela. Se não tiver uma favela, não é cinema mas nacional. É nossa então, realidade. O Brasil não. Mas o Brasil tem muito mais. Tem muitas coisas pra mostrar além de favela. A gente, entendeu? Não tem filme de heróis, né? É, então Brasil. Assim, dá pra fazer você... um filme com quem? Um Super 15? Não, dá pra você fazer vários filmes. Agora. Não, Mussum não. Quer ver uma série boa? Qual? Da Amazon. Alemã, uma série alemã. Chama A Terapia. Pode assistir que é boa. É, boa. Boa. Via chamada. Boa. Boa. A Terapia. Boa. Olha assim, é um filme alemão. Não conheço. E o... Posso dar uma dica? Conhece de filme? Professor? Não vi ainda. Saiu vou agora. Ver, saiu ver, agora. Amazon Prime. Posso dar uma dica de filme? É. Vamos lá. Máfia da Dor, com Chris Evans. Netflix. Boa. Netflix. Mas isso. É a história lá dos opioides. Ah, é o mesmo? Então eles requentaram. Só que é da mina que é filme. É, mas tipo assim, é um bastidor mais bonitinho. Mas que é dos opioides que já teve a série, exato, tem na HBO e tem na Netflix. Mas muito boa mostra série. Alguns pormenores penetrantes. Se é que você me permite, chama Império da Dor, é a série, correto? Que é dos opioides. Que é a história do Sackler. Exato. A família Sackler. A farmacêutica. Tem um documentário sobre essa família. O documentário é muito bom. Porque a família Sackler era dona do laboratório. Perfeito. E eles investiam muito dinheiro em caridade e tinham museus. Perfeito. Nos museus tinha... Os Sackler. Nomes da família. Tiraram de todos os museus o nome Sackler, porque eles eram responsáveis pelo essa, financiavam. Esse opioide, que é um remédio que os caras tomam. Pagavam os médicos para divulgarem e venderem como se fosse mesmo. Né? É boa matou muita gente os opioides. Tá de volta os opioides, né? Você viu? Tá.
Não, opioides vende até hoje. De novo, mas tá matando muita gente. Tá tendo de novo uma epidemia de morte nos Estados Unidos. Mas ele ajuda as pessoas com dor. Com dor, isso. Com dor, mas é dor de terminal. Pô. Mas não pra viciar, cara, né? Então, Império da Dor, terapia e Mussum. Aí... Não, Mussum não. Você assiste Mussum, Império da Dor Mussum e Mussum é lá no Linhagem Geek. Que não. O Alba vai estar de Mussum. Quero ver fazer um blackface. Você é macho fazer um blackface. Você e teu irmão. Meninos. Eu e o Eberley. Vamos fazer. Isso você não faz. Quero ver fazer um blackface aí pros caras que... Te cancelaram. Olha o Mussum lá, ó. Aí, ó. Cadê? Filme vai fazer o Zacarias. Você tá falando isso, mas o elenco é bom pra caramba. É bom, é bom. Eu vi o trailer assim rapidinho, o elenco é muito bom. Qual é o elenco? Não lembro. Aí eu sabe. O cara não sabe. Tom Graça. Oi? Não, tem o Tom Graça, mas tem uma galera boa pra caramba. O cara que faz o Didi é aquele mesmo que fez Carandiru, que era o namorado do Santoro. É o Renato. Gero Camilo. Deus me livre. Olha os trapalhões aí que bolaram. Dá uma ligada nos trapalhões que os caras bolaram, bicho. Mas numa boa. Porra, tinha que pôr o Gui Santana ali. É a Ocrida, fala pra mãe. É ela? Aqui de Didi, lá no fundo? Não. Tem dois Zacarias. Como chama a moça? Você tá ligado que é? Não dá. A humorista. Fafi. Fafi Siqueira de Didi ali, não, ó. Não é a Fafi Siqueira. Não, a Fafi tá no filme do Rabin. Tá pra sair um filme do Rabin também. Mano, é lindo isso. Bem bicho. Te falar, Aventuras de Rabin no Catar. Por isso que precisa ter a Lei Rouanet pra ter esses filmes ruins. Não liberar qualquer porcaria. Por isso que a gente tem que ter a Lei Rouanet pra ver esse monte de filme ruim. Isso aí. Inclusive. É isso aí. Inclusive captou na Lei Rouanet. É, então. Tem que ter a Lei Rouanet pra filmes medíocres. É isso aí, bichão? É isso. Partiu. Partiu? Partiu o nosso herói. Por que partiu? Você vê que o seu quadro está trazendo discórdia. Ah, mas é bom. Sim, é bom. Exatamente. Inimizade. Está trazendo discórdia e inimizade. Não, mas indicações. Pluralidade de indicações. Mas no chat aqui a galera gosta, ó. A galera gosta. Não, a galera, eu tô pouco me lixando pra galera. Ó, o cara tá mandando aqui, ó. Mussum a cabeça do... Não, aí não posso falar. Não, sem gracinha. Tem um monte de outra coisa aqui. Vamos lá, porque agora, senhoras e senhores, chegou a hora dele. Quem? Ele, o Cauã Raymond, que caiu do berço de cara. Quem? Boquinha de pochete. Quem? O nosso herói. Quem? Fuzil, o herói do Brasil. Ele Fuzil. Merece. Ah, meu paizão. Ó, hoje é o seguinte, sonhos serão realizados, muitos talvez, porque temos 105 padarias. Milhões na Mega Sena. Opa! Boa! Faremos o nosso jogo, obviamente, que a gente quer se aposentar de uma forma mais rápida. É hoje. Hoje sai e a gente vai saber das pessoas, vamos numa lotérica. Você se aposentadoria com 105 milhões? 105 milhões? 105, dá pra se aposentar bem. Dá? Não dá, não. Aí, ó. Joguei. Já jogou? Joguei. Deixa eu ver os números que você jogou. Vai lá. 0307 11 18 40 e 40. Não, nós vamos fazer. Aí todo mundo joga e você vai ganhar 10 reais. Não, nós vamos fazer a numeração da inteligência artificial. Que a gente acertou mais que a inteligência da última vez. A inteligência já fala que não dá pra acertar. Ela manda você não jogar. Mas ela é inteligente ou não? Não, não. É. Mas vamos jogar. Sim, vamos. Pode pedir números aleatórios. Quantas dezenas são? 6. 6 dezenas da inteligência artificial. A gente podia pedir pro espírito. Não, espírito, por favor. Mas você vai perder hoje. O espírito é o Fausto. Faustão! Eita! Eita! Os caras já querem 7,37. Mas qual que é a pergunta? 7,37, o que você faria com 105 milhões? Quais sonhos você realizaria? Vamos na lotérica, vamos num boteco ali, tal, que é um momento descontraído que eles estão almoçando e só tem aquele tempo. E vamos fazer o nosso joguinho. Bom, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos pegar os números agora da inteligência artificial. Agora ela tá com uma coisa assim, não posso sugerir números. Todas as combinações de números têm a mesma probabilidade. Você fez a pergunta errada. Se você quiser jogar, recomendo escolher números que tenham significado pessoal. É, ela virou. Virou politicamente correto, isentona. Virou coach agora. A pergunta você não fez correta. É uma palhaçada. Dá pra fazer um Leonardo. Eu vou falar que. Se você não fosse ela, quais foram os piores. Quais foram os números que mais acertaram na Mega Sena? Não, mas não vamos jogar nesses. Mas ela vai dar mais ou menos uma linha. Você jogou? Joguei, apostei. E se ganhar 105 milhões, pode ter certeza que aqui estarei. É, mas você. Ah, tá bom. Você voltará? Ah, com aqui? 105 milhões pra quê? 03. 07. Não, mas não dá, que não fala, jogar. Todo mundo vai jogar e você não vai ganhar nada. Daí? Não, ele ganha. Posso junto. Dividir 105 milhões? Não, ele não. É um cara do bem, pode. Eu quero dividir o prêmio. Vamos lá, socialismo. Vai lá, socialismo então. Vai, anote aí. 03.
07, que é meu número da sorte, 11, Romário, 18, que é Rai, que é o número judaico, 40, que é a minha idade, e 45 eu errei, porque eu queria colocar 47, não me explica por quê. Então, talvez por isso eu erre. Eu queria 47. Mas, 105, apostei 5 reais aqui. O senhor poderia anotar as 6 dezenas dos humanos aqui pra primeira eu já coisa, aumentar o salário do trabalho. Pra você jogar? Somos em 6, cada um fala uma dezena. Cada um fala um número, boa, fuzil. Somos em 6, Cudelar. Não, vamos dar inteligência. E o nosso também. Não, o nosso a gente perde. O Sami travou aí. A gente já acertou, mas... Travou, Sami? Não responde mais o Sami. O fantasma entrou no computador. Então vai lá, fala o número aí, Sami. 18, meu aniversário e número da vida. Vou falar 05. Vou falar 08. 26. 26. Isso. 08. 07. 07. Faltou um. 2. 33. Pronto. Idade de Cristo? Isso. Boa. 33. Esse é o 42. Jogo. Sapato da Maria Bethânia. Quem me chamou? Lembra? Quem me chamou? Quem me chamou? 42. Chulapa da Maria Bethânia. Sapato da Maria Bethânia. Esses são os nossos. Quem me chamou? É, não pode mais. Piada muito. Não pode mais agora. Tá aqui, ó. 18, 05, 26, 08, 07, agora 33. Joga 42 também. Não dá, são 6. Faz outro jogo, então. Tem outro jogo. 23. Ah, lá, esse é da inteligência. Vamos fazer com coisas engraçadas. Do, tá bingo. Do bingo. Vamos lá. Dois patinhos na lagoa. Então vai lá. Dois patinhos na lagoa, 22. Que mais? Carro I30. Coloco 30. Não, isso sempre não fala isso, sempre fala. Fala, vai bingo. Pô, você é do bingo. Você não é do bingo. Ninguém fala I30. Carro novo, vai. I30. Boquinha de quina. É o 30. É por causa do carro, cara. Sempre saiu um carro novo, ó. I30. Sempre tem um velho que lá tem. Então vai lá, sempre 30, 22, 30. O ronco do porco é 1. Tá falando bingo. Ronco do porco é 1. 01. Que mais? 24. Sapato da Maria Bethânia. 24. Do jogo do bicho. 24 do bicho. Fechou, né? 2, 4, 5. É isso? 2, 4. Animado. São 8. Mais um. O... 8 tem centímetros. O craque de bola, que é o 10. Craque de bola. Pelé. 10. Então foi. Tá aqui, ó. 2 jogos. Joga. 5 cada um. Não, se cada um puder dar. Se puder dar 10 reais aí. Ah, não. Pelo amor de Deus, cara. Se você tiver. Joga e joga. Vai. Não, não, é isso. Tem. Eu não tenho 10 reais. Se ganhar, a gente paga. Você tem troco tem pra 10, 200? Aí? Não, não recebi tem ainda. Tem troco pra 200? A gente só recebe semana que vem. Deixa eu passar. Dá troco pra 200. Dá troco pra 200. O Emílio também tá com essa nota aí já tem 4 anos, velho. Emílio hoje. Esse Guará aí, esse Guará. Rendeu 30 centavos na carteira. Ó, tem 100 aqui. Tem carpa aí, tem carpa? Não, eu, a Motérica não vai ter, então eu pago, vai. Aí quando vocês ganharem. É, se vocês ganharem, vocês me devolvem. Ô, traz uma marmita pra gente hoje. Parou, pra mim já deu, tchau. Muda a câmera. É isso? Aí. É isso, vou embora. Então nós vamos fazer os jogos. Se você quiser copiar, pode copiar os jogos, porque agora, senhoras e senhores, nós temos ele. Atrações sensacionais com Opa! Zuzu. Emilhão, no programa de hoje teremos o procurador de justiça, professor e ex-deputado estadual que presidiu a Assembleia Legislativa de São Paulo. Você sabe que é o Fernando Capesso. Capesso vai estar aqui. Bom assunto que a gente vai puxar com ele. Talvez você não queira falar agora, mas quando ele estiver presente ele vai falar. Do quê? Assuntos que a gente conversa nos bastidores. Puxar assuntos, né? Certo, isso que a gente vai falar. Mas olha que elegante, também teremos aqui o promotor de justiça, mestre e doutor em direito e doutor da Université Paris de Sorbonne. Que chique, hein, não? Oh. Silvio Marques. É isso aí. Poucos estudaram em Sorbonne. Fernando Henrique fez Sorbonne também. É, se achava o Sami tentou, não passou. Sociologia. Isso. É. Mas Sorbonne é uma faculdade que poucos conseguem. Sociologia, não é? Muito forte. Hein? É, bem bacana. Bom. É a visão francesa da ciência. É um pouco melhor que a Estácio. Dois nomes aqui. Então a gente já tem uma pauta aí que, né? Vamos ver. Segue, é, não sei. Uma pauta que... A gente vai ter que trabalhar. Vamos Os trabalhar. Assuntos são diversos. Mas então, como, diversos assuntos. Como o Capês, ele tem essa capacidade e eloquência, ele participa do Sim. Linha de Frente. Certo. Então qualquer assunto que você toca pra ele, ele gosta de falar. Ele faz a pergunta e responde mesmo. Isso. Exatamente. Ele melhora a pergunta. Exatamente. Não é? Ele se auto-entrevista. Ele se auto-entrevista. Ele aprimora a nossa Então isso é bom. Vamos ele lá. Melhora a pergunta. É. Vamos no bate de latte. Vamos nessa? A gente pode sair. Vamos. O que, que foi, Delari? Uma foto de uma cara. É muito inusitado, né? O Capês chupando um sorvete de casquinha. Tinha um cachorro quente, agora tem um sorvete. Ah, isso aí deve ser em outro lugar. Ele pediu pra tirar a foto do... Capês e férias. Ele pediu pra tirar a foto do... Capês a paisana. Muito bem. Então pode soltar a vinheta porque começa agora, senhoras e senhores. Resenha do... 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 Resenha do...
Olha só, esse assunto é muito debatido aqui e você busca sempre uma solução, meu querido Emílio Surita. Os Estados Unidos regula a inteligência artificial. O que que acontece? Eu sempre falei aqui, os deepfakes que manipulam o rosto e voz estão proibidos de enganar consumidores, reproduzir conteúdo com a discriminação e de influência à população em momentos de eleições. Por quê? Você sabe que ele pega a cara do Biden e pode manipular a fala, assim como do Donald Trump, sim, assim como a do Bolsonaro. Recente, o Biden falou que ele mesmo, tem as imagens aí para ilustrar, se assustou com a deepfake. Não, mas o Biden também. É, mas também ele é muito travado, não é no Botox. Assustar, né? Não é muito difícil colocar a boquinha Biden no Biden. O Zé travado, lembra do Zé travado? Zé travado. Mas a gente sabe que isso daí pode sim influenciar a política, porque as tias do WhatsApp, quando você recebe uma imagem, verdade, com um discurso que você não sabe qual é, pode ser manipulado. Inclusive nos Estados Unidos, uma brincadeira que não caiu muito bem, o Alba gosta dessa história do woke, pegaram o Biden e fizeram ele de uma outra forma mais moderna, fazendo até uma publicidade de cerveja, mas ele mais moderníssimo. Você trouxe? Lógico. Então vamos assistir. All right, everyone. So it's Friday night. I'm getting ready to go out. I'm feeling kind. But before I go out, I got it for you. And the only way I pregame is with an ice cold Bud Light. So good. Essa é a brincadeira que aconteceu por, nossa, causa da cerveja, véio, que ela, sim, sim, foi fazer uma propaganda e tentou lacrar. E agora, a Bud Light está no UFC porque ela quer porrada, é, sim, pra tentar mudar a sua imagem. E esse negócio da inteligência artificial, os Estados Unidos realmente, viu, Sam? Os Estados Unidos, ele tá batendo muito nisso, tanto que no sindicato, quando teve a greve dos roteiristas, tiveram várias leis acerca da inteligência artificial, que não era proibido a inteligência artificial criar roteiro, e também na parte dos atores, que ainda não acabou a greve dos atores, a dos roteiristas sim, a dos atores não. Boa. Essa questão do deepfake também estavam nessas reuniões para não usar deepfake dos atores e das atrizes também no contrato. Então, os Estados Unidos está bem preocupado com esse negócio. O que está pegando muito é para quem faz dublagem. Depois a gente pode aprofundar sobre isso, mas, verdade, as dublagens estão cada vez mais perfeitas. A gente pode trazer exemplos. Boa. A gente tem vários podcasts que o cara traduz lá o Elon Musk e você fala, caramba, que perfeito que é isso. Bom, vamos falar um tem pouco... Tem o Michael Jackson falando em português, você já viu? Perfeito. Eu não sei o que fizeram de sim, mim. Sim. Achei tão bobo aquilo lá. É bobo, mas é legal. Eu não sei o que fizeram de mim, porque eu tinha um problema. Eu falei... Mas fazer bem. Esse, Emílio, é exatamente o exemplo que você usa da inteligência artificial. Beleza, os caras sabem fazer, mas coloca umas babaquice que você fala, não é o cara. Tem o Michael Jackson cantando Evidências. Tem. É uma palhaçada. Tem o Caneta Azul cantando Racionais. O que mais? Vai, vamos coisa séria. Deixa eu falar um negócio aqui. Coisa séria. Vamos falar uma coisa seríssima. A Bolívia, alguns países da América do Sul, ela falou, vai cortar laço. O que que aconteceu? O governo do presidente boliviano Luiz Arce acusou o Estado de Israel de cometer crimes contra a humanidade nos seus ataques à faixa de Gaza. Além disso, anunciou o rompimento das relações diplomáticas com o país. Em entrevista coletiva, a ministra da presidência, que é a Maria Nela Prada, afirmou que a Bolívia exige o fim dos ataques na faixa de Gaza. Aí o mundo tremeu. Então, o que vai mudar nessa história? A ministra aí. Não vamos falar muito da... É a ministra, é a Bolívia. Mas o que eu quero atentar com vocês? Ministra. A gente sabe que a parte vermelha, ela vem dominando a América Latina. Tá pintando. Tá pintando. Venezuela também. A Colômbia perdeu tudo. Eu sei, mas o que eu quero dizer é o discurso da esquerda. Você viu a Colômbia? Você não viu a Colômbia? Lógico que eu vi a Colômbia. Você viu as eleições? As eleições nas regiões, perdeu tudo a esquerda. É? Todas. Não acompanhei mesmo. Agora, pouco tempo. É. Mas eu digo mais do discurso da esquerda em relação a Israel. Os caras estão cansados da canhota. Estão cansados, mas esse discurso, ele não vai para lugar nenhum. Não vai, o que que vai do... E é muito triste o cara não colocar... Mas também qual a importância da Bolívia? Não tem importância, nenhuma. Na verdade a gente se atentar que os discursos que inclusive no nosso país são colocados pela esquerda, são tristes, né? Existe uma... são levianos, porque o cara não consegue fazer uma equivalência em relação a isso. Coloca narrativa no jogo. Coloca narrativas. E sabe o que está acontecendo, que a gente já colocou aqui? Vários atentados
manifestações antissemitas. O que está acontecendo na França é uma coisa assustadora e a gente vê um discurso que não vai para lugar nenhum. Teve na Itália também. Isso que eles condenam Israel, mas eles não condenam várias autocracias. Exato, exemplo, é só colocar como o Hamas. Não só o Hamas, mas você tem vários países que são autocracias, China, que são regimes ditatoriais e que eles não rejeitam com veemência. Então tem um nome, isso é antissemitismo evidente. Sim, colocaram ratos, né, dentro de um McDonald's lá na Europa, enfim, estão colocando de novo sinais da Maguen Davi, da Estrela Davi, é, enfim, triste. É uma coisa horrorosa que está acontecendo, mas a gente está pontuando isso aqui. Mas, olha só, era só o que faltava. O presidente da FIFA, que você conhece bem, o Gianni Infantino, anunciou que a Arábia Saudita vai sediar a Copa do Mundo em 2034. Você sabe, Samidana, que a Austrália acabou se retirando dessa disputa, deixando a Arábia Saudita como candidata única. Agora, por quê? Vale lembrar, Qatar, Arábia Saudita, certo, existe um lobby, né? Chama Sports Washing. Quando você tem o filme meio... É dinheiro, né? Queimado. Não, mas quer limpar a imagem. Quer limpar a imagem, uhum, do maior torneio do mundo. Você sabe que a próxima Copa vai ser em 2026, Canadá, Estados Unidos e México. Perfeito, sim. Aí a FIFA bolou um negócio meio estranho. 2030, você vai fazer a abertura dos jogos na América do Sul. Tá. Vai ter no Paraguai, no Uruguai e na Argentina. E o resto... O restante do torneio vai ser na Espanha, Portugal e Marrocos. Isso. Então, quer dizer, vai ser um... É um lobby mundial, mas vale lembrar. Já era. Agora, Arábia, mas é legal. Tem muito dinheiro. É legal, é que assim, tem muito dinheiro por trás de uma Copa do Mundo. E se você recorda, no Qatar, o presidente da FIFA, ele fez alguns lobbies, né? Já faz muito. Muito, né? E quem tá levando os jogadores, inclusive brasileiros da Europa, a gente sabe quem é. Quem que é o cara da Arábia Saudita? Quem? É o Salmão. Salmão. Bin Salmão. Salmão. O bom é esse. O Salmão manda sumir. Com então, tem jornalista que sumiu. Não tem muito problema. Não tem muito problema. Tem muita democracia lá. Parece que não tem muita oposição também. Sim, não, mas eu acho que é legal ter Copa do Mundo na Arábia. Vários eu lugares. Também acho legal, Emílio. É sem graça, mas é legal. Eu acho legal e tomei a liberdade. O Qatar foi ruim. Eu achei ruim. A gente vai mandar ruim. O Rabinho. O máximo. Rabinho. Rabinho foi. A gente vai mandar o Rabinho. Foi o grande momento. Vai ser o nosso destaque. Foi o grande destaque. Da Rabin. Copa do Qatar com 30 Nicoretti Fábio Rabin. E vai brilhar na Arábia meio também. Bebaça no meio do jogo. Ele vai nos representar lá. Isso na emociona. Vai agora brilhar na Arábia se Allah quiser. A gente pode. Bom, depois eu puxo mais uma que é fantástica. É? É, muito boa. Você quer o quê? Não. Você que mal manda. É rápido. Vamos esperar? Vamos esperar. Vamos falar com ele ou não? Vamos, ele tá aqui. Eu não gosto de deixar ninguém esperando. Você não gosta de deixar ninguém esperando? Eu acho elegante. Limpar aqui, ó. De Curitiba pro mundo? De Curitiba para o mundo aqui. Oh, agora sim, hein? Ó, estão me reclamando aqui. Falou que você não vem mais. Sim. Que não tem mais promoção. O pessoal quer renovar o estoque do Hervic, que tá em casa, mas aí quer uma promoção especial. Então aproveite que ele está aqui hoje, porque na vida prevenção é tudo. Não é isso? Lógico. Por exemplo, queda de cabelo. Se você começar antes, quando aparecem os primeiros sintomas, você começa a usar esse produto. Aí você não vai precisar fazer implante, que custa caro. Opa. Não vai entrar nessa de ter que fazer um procedimento que é complicado. Após operatório é difícil de você fazer. Vai ter que fazer uma cirurgia, certo. Vai ter que fazer muito exame. Então, apareceu o sintoma, tá aqui, ó. Tá aqui pra você. Hervic, você vai passar de manhã e à noite e o... Nosso querido Andrade tem todas as informações. Boa. Desse produto. Vale a sensacional. Pena testar, como você falou. Claro. Vale a pena testar, né, Zuzu? Porque, Emílio, o cabelo ele começa a dar sinal quando ele começa a cair. Isso, né? Aí. Começa a ficar primeiro fino, aí começa a ficar quebradiço. Na sequência, acontece o quê? Começam a aparecer as falhas. Na composição do Hervic, por que a gente fala em questão de prevenção? Porque na composição dele, ele tem o nanoxenol. O nanoxenol é o quê? O cabelo, quando ele começa a quebrar, é porque ele tá fraco de fibra. O nanoxenol, ele fortalece as fibras do fio, ou seja, o cabelo ele começa a ficar mais saudável, menos quebradiço, e aí ele consegue crescer novamente, e isso evita que comece a ficar com falha no cabelo, comece a ficar com aquela entrada, comece a ficar calvo ou careca. Então já adianto pra você que tá nos acompanhando aqui, que ele é um produto, sim, que vai não só acabar com a sua queda, como estimular o crescimento do seu fio, e pra você adquirir, você já sabe que é só ligar na nossa central, que é o 0800 020 1726, mas tem que ligar agora, 0800 020 1726, você liga, pede seu Hervic, começa a usar, e é muito importante também, Emílio, fazer o antes e depois. Porque as pessoas, elas conseguem ver a evolução do tratamento quando elas veem o antes e depois. Resultado. Realmente o resultado.
Outra coisa, nós temos o Reginaldo, que usou Reginaldo o Show. E ele já tava bem careca quando ele começou. Bem careca, olha lá, o topete agora. Pô. Exatamente. O que, que aconteceu? O topetinho. Inclusive, tô devendo um kit pro Reginaldo, já vou separar o dele e vou mandar pra ele lá. Pra mim também. Olha isso. Na primeira imagem, lembra que eu mandei pra vocês? Eu achei que era a montagem, Emílio, quando ele me mandou. É a montagem que vocês fizeram. E não é. O Reginaldo mesmo, ele conta que ele tem a... Tá vendo que ele tem o cabelo? Porque é o seguinte, muita gente... O problema do cabelo é afinar o cabelo. Sim. Vai, o cabelo vai afinando. Vai perdendo então, a força, acha, né? Você acha que você tá careca, mas você não tá careca. Você tá com o cabelo muito fino. Exatamente. Aí esse produto vai fazer o quê? Ele vai seu cabelo fortalece, vai voltar. Vai fortalecer o seu. E cresce até 3 vezes mais. Até 3 vezes mais por conta de toda essa tecnologia. Ele vai na raiz do cabelo, né? Por ter a nanotecnologia, certo, que são micropartículas nano. Então ele vai rapidamente até a raiz do fio e faz essa raiz produzir o fio novamente. Porque quando a raiz tá fraca, o cabelo não cresce. O cabelo fica estacionado. Lógico. A gente tem exemplos, por exemplo, de mulheres que usam muita química no cabelo. Às vezes ela tá 2 anos com o cabelo na altura do ombro. Por quê? Porque o cabelo tá fraco, tá quebradiço, ele não tem força pra crescer. Quando usa o Hair Vic, essa realidade muda. É o caso do Reginaldo, que a gente vê nitidamente. É o caso do Gueré, que a gente viu antes e depois. Aí, ó, o Gueré, ó. Tela, nossa senhora. Que é realmente isso do cabelo afinar. Então, você que tá passando por essa situação, já liga na nossa central, que é o 0800-020-1726. A gente também traz a questão da tecnologia e da sinceridade aqui, né? Ó, o Reginaldo tá bonitão. Tá, né? Tá. Você viu? Bela cara. Não, a pessoa, ela começa a voltar a identidade, porque quando começa a ficar calvo, careca, você começa a perder a identidade, né? Uhum. E o Hervik, ele faz voltar essa identidade de quando você realmente tinha cabelo. E é interessante e importante a gente falar, Emílio, que o Hervik, ele funciona se tiver a raiz do fio. Né? Sim, não adianta o bola de bilhar, não. Exatamente. Porque aí só fazendo implante mesmo. Só implante mesmo. Capilar mesmo. É. Se não tem mais se a raiz. Morreu, cabelo, se morreu a raiz, já era. Careca total. Já era. Isso é muito importante a gente deixar claro aqui, por quê? Porque as pessoas aí sabem que é como se fosse uma prevenção, é uma prevenção, né? E também o que você tem de cabelo, ele pode melhorar ainda mais. Então, pra você que não tem a raiz do cabelo, realmente o Hair Vic não vai funcionar só implante capilar. Mas se você tem aquela raiz, aquela penugem, aquele cabelo fininho. Perfeito. E usar o Hair Vic, você vai sentir nitidamente que nos primeiros dias o fio já vai começar a engrossar, já vai começar a dar volume e automaticamente quando faz esse processo acontece o que? Acontece o que aconteceu com o Gueré, de engrossar o fio e preencher. Sim. A falha. Acontece o que aconteceu com o Reginaldo, de estimular a raiz fraca ficar forte e produzir o fio novamente. Então, ó, adianto pra você que tá nos acompanhando, ligar na nossa central 0800 020 1726. Não espera cair todo o cabelo pra você pensar em fazer alguma coisa, né, Emílio? Aproveita agora. Começou a cair o cabelo, já aproveita e já liga na nossa central, que é o 0800 020 1726, Emílio. Agora você vai fazer uma promoção especial, porque muita gente está esperando para renovar o estoque. Bom. Show. Para quem quer renovar o estoque, Emílio, já adianto que pode ligar na nossa central no 0800 020 1726, que vai ter a melhor condição possível. Então, para você que já é nosso cliente e quer renovar seu estoque, liga na nossa central, que é o 0800 020 1726, tira todas as informações lá que a gente tem uma condição exclusiva pra você. E pra quem ainda não adquiriu, que tá com aquela pulguinha atrás da orelha, que não sabe mais o que faz, e ligar agora na nossa central no 0800 020 1726, nós estamos mandando shampoo de brinde. Opa, né, que é um complemento do tratamento, que também é pura tecnologia, que ajuda a fortalecer o fio, estimular o crescimento. O shampoo vai de presente pra você e ainda vai garantir 60% de desconto. Boa. Vai pagar só 40%, a gente facilita, Emílio, em 10 vezes sem juros no cartão de crédito. Entrega em todo o Brasil. Brasil gratuitamente. Entrega fora do Brasil também. Quem precisar aí se informa, liga na nossa central, que é o 0800 020 1726. Se informa lá que a gente envia pra fora também, porque já chegamos aí a mais de 70 países, né? Uhum. Adquirindo o Hair Vic. Então, é um produto que você pode ter na sua casa em qualquer lugar do mundo. Então, adianto e repito aqui pra você: 60% de desconto, shampoo de brinde. Pra você que já é cliente, quer renovar o estoque, liga no 0800 020 1726, que a gente tem uma condição exclusiva e muito especial pros nossos muito clientes. Muito bom. Viu? Fechou. Boa. Liga lá que tem toda a informação pra você. 0800 020 1726. Obrigado, viu, Andrade? Valeu, Milhão. Boa. É o seguinte, Zuzi. Pois não. Eu vou ter que fazer um break agora só pra rede. Ah, é? Pra rede Jovem Pan. Daqui a pouquinho pois a gente vai bater um papo aqui. Capês. Tem a conversa também lá dos meninos lá. Dos Giants. Sleep Giants. Sim. A gente vai fazer o Capês manja tudo isso. Sim, mas vamos ser um assunto que vale ser abordado. É? É o que a gente... Oh, opa. Quando você cria um exército assim, né, virtual, e aí parece que o Capês tem a informação. Tem a informação? Do que aconteceu. Vamos deixar, isso aí. Deixar então nós vamos falar daqui a pouquinho com o Capês, que domina o assunto. Legal. Então, Reginaldo, pode fazer o break e já a gente volta para você da Rede Rádio. Nas plataformas a gente continua.
Não é isso? Obrigado. Que é essa água obrigado, aí? Diego. Muito obrigado. É pra você, Zuzi? Isso aqui é uma vodiquinha. É vodka? Não pode ser. É água, deixa não ver pode. Se é, vodka. É água, água. Hã? Aguinha. É água. Você tá tomando... Puta, vodka pura. Não, você não vai tomar. Por quê? Não vou deixar, não vou deixar. Pra me soltar, mas fez mais vezes já isso aí. Já. Então, Emílio, eu não queria falar nada, traz mas é a caneca. Quarta vez que ele faz isso. Não, não pura pode não. Beber? Pura não, não pode. Não, mas não tá hoje escrito. É quarta-feira? Não, não. Hoje é feriado. Não, tá fica aqui, ó. Fica com a aguinha. Na caneca. A canequinha do Mussum. É, a caneca do Mussum. Vai tomar escondido, né? Muito bem, meus amores. O que você ia trazer sensacional? Deixa eu te falar um negócio. Você... com muita habilidade, trouxe a alta dos preços dos alimentos, certo? Cebola. Arroz. O arroz isso. Está caríssimo. Tá. É. Então, o que aconteceu? O arroz agora está caríssimo? Você viu quem fez o L que fala, né? Na época, quando subia, era culpa do Bolsonaro. Agora é culpa do clima. Sim. Sim. Exatamente. Ah, e o clima... É igual a Amazônia. É igual a Amazônia. Está acabando com o arroz. Então, o arroz era culpa do Bolsonaro. Agora é culpa do clima. De quem? O preço uma passação do arroz, de pano que eu nunca vi. Segundo informações que a gente foi pesquisar, sobe 16% esse ano. Culpa correto? Do? Quem que você acha? Sazonal. Sazonal. É culpa do clima. Exatamente. O patamar de preço não era observado desde o auge da Pandemex, correto? Porém, temos uma promoção de arroz que a população, o brasileiro, ele sempre sabe se adaptar e dar uma volta. Olha o que este homem fez no supermercado para as pessoas comprarem o arroz mais barato. Na tela. O cara deu bobeira aqui. Olha o que o cara deu bobeira aqui. Vamos fazer uma promoção relâmpago agora. Tá funcionando. Promoção relâmpago agora, hein? Em 5, 4, 3, 2, 1. Arroz cristal, 5 quilos a R$ 9,99. R$ 9,99. Agora tá. Na loja, procura. Olha lá. Meu Deus do céu! Tá certo. Que canalha! Maravilhoso. Caralho, isso aí. Fuzil fazer isso. Isso é uma brincadeira. É uma brincadeira boa. Uma brincadeira boa que ilude a população. Mas é o que acontece com a nossa população. Sim. A gente acha que vai estar em promoção, mas na verdade só sobe. E por aí vai. Bom. Vamos pra Venezuela? Partiu. Você que manda, Zuzi. Que manda, que bom. Eu acho que eu tenho um tempo mais agradável. Tá. Na verdade, eu tô péssimo hoje. Por quê? Porque eu dormi muito mal. E essa sério, é a vida eu dormi real. Muito bem. Que bom. E o bunker fico que feliz. Você ia fazer pra sua filha? Não, não é só bunker. O negócio é o seguinte. Isso você fez, o Sam é sua filha é muito linda. Minha filha é maravilhosa. Você vai falar da minha mulher que parece é um tesão. Eu também acho, mas eu... Enfim. Filha é minha filha, ela dorme muito pouco. Se já não bastasse isso... O meu cachorro teve diarreia. Nossa então senhora. Olha que coisa desagradável a vida real. Eu tive que ficar abrindo a porta pro cachorro. Eu não dormi absolutamente nada. Existe um revezamento, você sabe, pra quem é pai. Eu até vou trazer aqui algumas dicas. Que é o Nana Neném. Você não deve fazer a menor ideia o que seria um Nana Neném. Você sabe Rivotril. Que é? Nana Neném? Nana Neném é uma música. Nana Neném é um que a cuca vem pegar. Deve ser essa referência. Mas é o seguinte, para o bebê dormir, você tem que deixar ele chorando durante 10 minutos. E depois você vai lá e acalma. Então dá muita dó. Mas chora muito? Mas chora ainda. Você sabe que tem que dar martini? É, eu já tentei. Na mamadeira. Um pouquinho de martini pra dar uma desmaiada. Martini bianco. Que martini é docinho. Você põe na mamadeira. Mas dorme que nem um... Dorme muito pouco. Mas dorme gostoso. E o Sammy que vai ser pai? Meus filhos foram criados no martini bianco. Foram. Os dois. Por isso que eles são calmos. São calmos. Tranquilos. O Sammy, eu te dou essa dica que você vai ser papai. Olha que filha linda. Vamos aplaudir. Parabéns. O Pililico 2 aí. Isso aí é a coisinha mais linda, Nina. Aronis parabéns, Zuzi. Obrigado. Parabéns. Obrigado por enaltecer minha família. Parabéns também. Pro pai. Mas o Sammy é que... Eu tô dando essa dica pra você, Sammy. Que vem aí um sofá e um filho. Bem só um segundo. Quando bem o cara compra um sofá, Emílio, é uma tradição judaica. Sofá de 200 pau? Não tem o sofá de 200 pau. O Sammy começou com essa, né? Ele tava malandrão, solteirão. Agora ele tá na do sofá. Por que que um homem compra um sofá? Ah, é igual a escova de dente. É. A hora que pede o sofá, quer decorar. Ver filmes melhor. Já tem o gato, já. Daqui a pouco é isso, Sammy. Mas eu desejo muita felicidade aí. Melhor eu é sei o homem que ganha um sofá. Vem mais um pililico. Mas, enquanto o pililico segundo não vem... Segundo. Não, pode ir um dia, mas hoje não tem nada encomendado. Ah...
Estamos de volta na programação da Jovem Pan, sempre com gracejo, despojado. Eu sou o Daniel Zuckerman, ao meu lado, Emílio Surita, grande nome da rádio brasileira. A gente segue aqui com a resenha, falar um pouco sobre a Venezuela. É, ei, Emílio, o Genésio tá aí, o Samidana, o papai do ano, vem aí. Bom, é o seguinte, a Venezuela, que está madura, segundo o Fábio Gueré. Sim. O Tribunal Supremo de Justiça da Venezuela, equivalente aqui ao nosso STF, suspendeu o resultado das primárias da oposição, como a gente já disse aqui, que definiriam quem enfrentaria o Maduro nas eleições de 2024. A decisão da justiça veio depois que um deputado acusou irregularidades no processo eleitoral. Aí o que, que acontece, Emílio? O próprio governo reforçou a decisão do tribunal, mas com isso, os Estados Unidos ameaçaram retomar as sanções contra a Venezuela se Maduro quebrar o compromisso, os compromissos eleitorais. Você sabe o que está acontecendo. Sim. Tem uma oposição que ela estava ganhando 90%. Sim. E me parece que ela tinha ideias boas até de privatizar, mudar a história da Venezuela, sim, que é escrava desse comunismo, eu sim, diria. Né? É isso aí. Os Estados Unidos, que precisa comprar petróleo, não quer comprar mais da Rússia. Né? Nem quer nem comprar, mas nem produz mais petróleo a Venezuela. É, mas ele Venezuela que... perdeu a o perdeu ponto é, tecnologia, perdeu tecnologia. Existia um possível acordo dos Estados Unidos agora, sim, com a Venezuela. É tudo sucateado a Venezuela. E essa história que é a favor da democracia do Maduro, que ele falou, inclusive o Lula pediu sobre isso. Ele já de novo mudou o jogo. O Lula só tá falando besteira. É narrativa. Mas viu, você viu o Lula falando ontem? Eu vi o Lula falando do Neymar, falando, eu vi o Lula falando da guerra. Do Messi. Isso da guerra, eu acho assim, precisava alguém só bater um papo com ele para dar uma estudada mínima do que tá acontecendo. Sim. Porque quando você simplifica uma coisa que é tão grandiosa e tão problemática... Que ninguém conseguiu resolver até hoje. Que ninguém consegue, é uma grande responsabilidade. A gente não coloca... Pelo amor de Deus, liga pros caras do Hamas. Ô Lula, liga pros caras do Hamas e solta ele. Mas que é difícil, velho, é complicado. É melhor tirar o microfone da mão do que deixar falar. Não pode deixar gostar do jogo. E essa narrativa da Venezuela vai ser igual a de Cuba, que os Estados Unidos está fazendo a sanção, né? Caso eles não tenham eleições democráticas, aí os Estados Unidos ameaça a sanção. E aí vai ser igual Cuba. A culpa vai ser dos Estados Unidos. Mas essa vai ser a narrativa. Mas do Lula, não sei se você viu que ele falou que o Messi ganhou a bola de ouro. Sim, oitava. A oitava bola de ouro e falou assim, olha, se serve de exemplo, porque ele não faz noitada, e fez uma referência. Deu uma cutucada no menino. Aí o Neymar respondeu, se você viu, ele falou, olha, se noitada não faz jogador, cachaça não faz presidente. Essa foi a resposta. Trocando trocando Twitter. Farpinhas online. Farpinhas do Twitter. Que coisa, hein? E ficou assim, ficou um clima ruim, clima péssimo. Ah, mas vai lembrar, amigo, porque o Lula tem um pouco, né, um apreço pelo menino Ney, porque o Neymar apoiou o Bolsonaro nas outras eleições, mas não tem nada a ver ele falar do Messi. O que o Lula entende? Que o Lula é técnico. Já tinha brigado com o Ronaldo, fenômeno. O Lula acompanha o futebol chinês. O Lula deu o estádio pro Corinthians. Exato. Opa! Mas nunca chocou uma bola, eu acho, Lula. Quem? Lula. Jogou. Mas deu estádio. Deu estádio. Deu estádio. Taquerão. Ele era mau goleiro. Bom, mas primeiro ele tem que resolver aí a meta. Vai bater a meta ou não vai bater a meta? Qual? Né? A meta? A meta tá com... A meta econômica. Dobrou a meta. Dobrou. Podemos chamar o Podemos, professor? Agora é ele. É ele? Acho que é o ponto que ele... Sim, então, é diretamente do Instituto Samidana, começa agora, senhoras e senhores, o... Vocês falaram em metas, você sabe que o Haddad reclamou, viu, Emília? Reclamou. De novo? Ele falou assim, ó, a jornalista fez pergunta muito dura. O querido e querida? Por isso que ele citou. Querida. Ou seja, ele não gosta que faça pergunta dura, tem que ser só... Suave. Na manteiga. Tem que só levantar pra cortar. Tá. Então, ele não gostou. Mas enfim, os economistas já estão pondo na conta 0,25 ou 0,5% de déficit público. Isso é muito ruim, porque mostra uma falta de compromisso com as metas estabelecidas pelo próprio governo. Então isso ainda vai dar pano para manga, a gente vai pagar a conta, sem dúvida. Agora, hoje é o dia da super quarta, aquele dia que você gosta. Aquele é seu amigo, Zuckerman. O Cheron. Jeromel. Conhece ele como Cheron também. Você conhece, sua família vai muito lá, sim, falar com ele. E ele vai lá decidir as taxas de juros americanas. A maior expectativa, 98%, segundo a Bolsa de Chicago, que faz o monitoramento, de chance de ficar
entre 5,25% e 5,5%, que é a taxa atual. Lembrando que as pessoas põem dinheiro, né? Chamam uma opção sobre taxa. Então deve continuar, a gente vai saber daqui a pouco quando for anunciada. E hoje também, mas lá no final do dia, quando você estiver indo lá pro Latrinca, Zuzu, vai ter a decisão do Copom, que é o Comitê de Política Monetária do Selic. Banco Central, sobre a Selic. Aqui, 96,5% a probabilidade pelo mercado de uma redução de 0,5% na taxa de juros. Sendo assim, se acontecer isso, vai ser a terceira queda de 0,5% seguida e a taxa atingirá 12,25%. Acredito que vai acontecer isso. E outra notícia que chamou atenção nos tabloides foi que a controladora da Starbucks, que também é do Subway, e também do Italy, no Brasil, entrou com um pedido de recuperação judicial. Eles têm uma dívida de 1,8 bilhões de reais. Aí o que eles falam? Eles falam assim, ó, desde a pandemia a gente só toma porrada. Eles falaram que tiveram uma queda de 95% nas vendas e seus parceiros comerciais ficaram em inadimplentes. 95% foi em 2020, mas em 2021 eles perderam 70%, em 2022 30% e nesse ano eles estão perdendo. Então é porrada. Para recuperar é difícil, porrada. Né? Quem vai tomar um café em casa, né, num delivery? Então, mas você pode, imagine o Starbucks, uma das marcas mais famosas do mundo. Pelo menos a acho que só no Brasil que Starbucks vai à falência, né? Eles falam o quê? Ambiente muito difícil aqui no Brasil, muita instabilidade. Nosso governo fica, olha a cobra. Brasil é lugar bom pra quebrar. Bom, quebrar. Quebra. Do jeito que tá maravilhoso. Você vê, os caras estão tudo indo embora porque é muito difícil manejar, pegar o esquema, né? O cara esquema sempre vai inventar um de imposto. Tributo, de imposto. Agora o barba aumentou lá para as garruchas, hein? Você que agora arrumou a bolsonarista que gosta de arma, aumentou o IPI das armas. É isso aí. Tá ligado ou não? Agora. Vai diminuir o tráfico, porque eles compram arma, né? Tudo certinho. Agora a segurança pública pode ficar tranquilo, que nós vamos ter segurança. Que aumentou aqui, ó. Quanto foi aqui que o governo aumentou? 55% alíquota sobre revólveres, pistolas, espingardas, carabinas, spray de pimenta também está no rolo. Então, se você precisar se defender aí, meu amigo, vai custar mais caro. Mas também, eu acredito que com esta medida democrática, os bandidos vão sumir todos. Você não vai tomar porque nem não café. Vão ter mais dinheiro para comprar nem para tomar um café no Starbucks. Muito fácil resolver o problema. E também você sabe que bandido quer ser justo. Ele não vai querer usar arma. Ele segue a lei perfeitamente. Isso. Então, o bandido também vai deixar a arma em casa. Ele só assalta com arma legalizada. Registrada, tudo bonitinho. Tal. Mas é isso, não tem grandes notícias. Teve só também um golpe que na comunidade cigana, ciganos mesmos deram 600 milhões em um golpe. Opa, golpe do ouro. Aonde? É uma comunidade cigana. Na Europa? Aqui. No Brasil? Só que foi numa comunidade. Comunidade cigana. Ficou liderado por Oscar Gais, o Yoska, e Oscar Gais Filho, o Tato, segundo a Polícia Civil. O que acontecia? Como todo golpe, eles falavam, a gente dobra seu dinheiro, a gente tem um esquema. O esquema deles tinham 50 pessoas trabalhando. E aquela história, dobra no começo, que é pouquinho, dobra no começo. São ciganos que deram golpe nos ciganos, ganharam a credibilidade da comunidade, puseram um monte de dinheiro, os caras sumiram. E os ciganos caíram no gol e falaram, olha, a gente via que eles estavam indo bem, a gente acreditava, porque eles ostentavam. Mas cigano aqui, o cigano do leste europeu, ciganos do... Eu já não aprofundou tanto. Não aprofundou. Eu vi a manchete. É bom você aprofundar. Olha, seria a manchete bacana. Da manchete. Ele leu a notícia na UOL, pega lá. Então pegou a cabeçada da UOL, o cigano. Ele jogou agora. Falou, essa vai ser boa, Maria. E já tomei puxão de orelha. Tá? Olheira, eu tô com bastante. Orelha do Delari, porque a resposta do Neymar a Lula é fake. Então diz aí. Além de não trazer a notícia cigana, ainda dá uma notícia fake. É que ele tava comprando sofá, ele tava sem tempo de aprofundar.
Mas diz que o mineiro lá. Eu resolvi não deixar minha esposa ter amantes diferentes do Snooker. Ah, sim. Aí eu tenho que dar muita atenção que, em casa. Eu sei, eu imagino. Mas a minha não tá em Gramado, bonitão. Tá no Festival de Chocolate. E vai pra Bragança pro Linguiça. A minha não vai pro Equador. Essa é a parte que a galera gosta, ó. Ninguém gosta disso. Ninguém gosta. Isso é uma coisa muito pessoal, invasiva. Eu acho. Eu tô perguntando quando sua filha vai conhecer o pai biológico. É mentira. Quando você apresentar seu filho pra outra. Beijo, vai alongar o sogro. Eu não entendo por que essas... Gratuitamente. É. No momento conturbado. E ao invés de você dar uma dica de Starbucks. Viagem pra Maldivas. Então não vamos ter mais o seu Frappuccino. Frappuccino Moca, que é uma tradição. Frappuccino Moca. O muffin, aquele muffin maravilhoso. Eu não, você não vai poder pagar 30 reais. Eu não consigo acreditar que o Brasil conseguiu quebrar o Starbucks. Tá achando o quê? Você tá achando que o Brasil. Vai brincando, vai brincando com o Brasil. Vacila pra você ver se a gente não derruba a Coca-Cola. Vai também. Brincando. É capaz. Tá achando que a gente é fraco. Cara, quebrou o Starbucks. Detonamos o time do Santos. Mas eu acho que tudo isso foi culpa do encosto. Aí o cara, fiquei preocupado. O cara falou que tem um espírito atrás de mim. Ele gostou. Falou. E você vê que é um espírito meio retardado, que demora pra responder. É. Não, sim. Mais raspado. E não tem nenhuma solução pras empresas? É, como que chamava aquele empréstimo de capital de giro que tem que o governo cedeu? Sim, mas dele? Quando chega... Como chama, Sammy, que você tinha um capital? Não, Starbucks quebrou. Não, você tem Starbucks no Himalaia. Você sobe o Himalaia e tem um Starbucks. É, não, sim, não, mas o problema que eu entendi aqui é que além de eles terem uma dívida enorme, eles não estão conseguindo ganhar dinheiro. Então, sim. Assim, não consegue faturar. Tá devendo e ainda não consegue sobrar não, nada. Mas eu vou falar uma coisa pra você. O empresário do Brasil é o cara que sofre. Guerreiro. Sim. Mais sofre. É o que mais sofre. Principalmente o pequeno e médio. Exatamente. Sim, exatamente. É o esquema de pegar dinheiro barato. Não tem é o que sabe quanto custa o funcionário. Porque tudo é enrolado. Uhum. Tudo é difícil. Burocrático. E ainda vem o governo taxando. Lei trabalhista. Taxando. Vem o fiscal. Fiscal que é uma janela com 10 aberturas, porque a janela não está no critério. Banheiro tem 30 itens. Banheiro tem que ser um banheiro com azulejo, a não sei quanto. É só. São guerreiros. É, né? São caras que se ferram. É verdade. Esse é que é o problema. Por isso que não vai pra frente. Não tem como ir pra frente. E aí o cara quer taxar, quem quer incentivar. É muita gente. É tentando puxar. Você sabe que a gente. Tem uma pesquisa que quanto. O governo, né, um parlamentar gasta em relação ao salário mínimo. No Brasil é tipo 500 vezes o que ele... É absurdo. Mínimo, né? É difícil. Uma hora as ovelhas acabam e os lobos morrem de fome. Exatamente. Mas enquanto isso, vamos tocando o barquinho, porque é muito importante, porque temos uma loteria a ser jogada. Opa! E nós temos ele nas ruas agora, espero que esteja numa lotérica, porque ele está... com o super prêmio de 105 milhões e é o nosso herói. Onde está ele? Aí está. Ó. Oh. Fuzil. O herói do Brasil. 105 milhões hoje aqui no Bar do Portuga. Daqui a pouco a gente vai fazer o nosso joguinho e perguntar com os populares que a gente ama desse bar maravilhoso. Tudo bem, mulher do sorriso? Tudo. Deixa eu falar, tava com saudade de vocês, sabia? Sério? É problema meu, né? Você pensou. 105 milhões, você faz o quê? Já tem plano que gastar? Ia embora, pra bem longe daqui. Oh, Sarah, mas você ia pra onde? Eu ia pro Rio, ia pra Nova York, pra Austrália. Sozinha? Nem avisa a família? Não, ia sair fugida. É boa sorte aí pra você, viu? Assim. Aliás, eu vou falar um bagulho pra você, mano. O RH do Portuga aqui é numa serralheria, porque o pessoal que cochicha aqui, viu? Você é louco, como grita aqui, tudo bem? Tudo jóia. Seu nome? Mano. Zé Luiz. Ô Zé, você é bem simpático, cara de milionário. Rapaz, quem der. Jogou na Mega Sena? Ainda não, mano, mas eu já fiquei sabendo aí que vale a pena, viu? Vai 105 pra... milhões. Dinheiro, hein? Já sabe o que fazer? Tem algum sonho já, o primeiro que você ia realizar? Cara, primeiro é limpar o nome, velho. Eu acho que... limpar o nome? Eu morro com o nome sujo com 105 milhões na conta. Tá brincando de limpar o nome? Porra, tá pô. Muito sujo? Bom, um pouquinho, mas até aí... Então, vamos lá, nós vamos realizar esse sonho. Quanto você tem de sujeira pra nós limpar agora? O Sammy limpa. Faz uns 10 mil já tinha. Olha lá, o Sammy, 10 mil. Boa sorte, que Deus te abençoe. Do André Lasky. A todos nós, cara. Ô, Sammy. Quer que eu pegue o contato dele, Sammy? Cara, você é economista, hein, meu? Você que precisa aí dar uma ajuda aí financeira. É isso aí, Sammy, não é só sofá. Ajuda nós, pô. Ó, eu vou indicar os caça-fantasmas. Posso contar com eles? São bons pra isso. Pode contar. Obrigado, meu mano. Esse é o cara do tio usando. Cadê a Mari? Vamos falar com a Mari aqui, hoje tem feijoada, hein? Quatro da feijoada. Traz feijoada aqui pro capô.
Traz a feijoada pro Capês que não. Olha lá, Zuzu, estão pondo em outro canal. Oi, tudo bom? Tá, outro canal, ó. Desliga a TV aí, Fuzil. Que canal que tá aí? Oi, tudo bem? O que eles estão assistindo aí? Não, aqui tá, ele tá vendo a Renata Fã. Eles estão vendo tá a Renata Band. Fã aqui. Ali tá no Pânico. E ali tá na Globo. Eles gostam de fazer média com todo mundo. Tava na Jovem Pan. A Globo não vai aí. É, eu nunca vi essa dia aí. Então. A Renata Fã... Ô, vem cá, a Renata Fã nunca veio aqui, né? Tudo bom? Tudo bom, meu amigo? Tá acabando aí, né? Desculpa interromper. Seu nome? João Henrique. João Henrique, você tem uma cara que se ganhar 105 milhões, você vai montar uma fazenda e morrer tomando cavalinho até o fim da vida, até inchar, hein? Com certeza, com certeza. Já tem um sonho? Um monte de amigos, velho, junto. Já tem um sonho que você realizaria? Ah, vários. Com 100 milhões? Um monte. Avisaria a família ou depois só? Só depois, na hora que eu estiver torrando. Sr. Miyagi aqui também tem a cara da sabedoria. Tudo bom, Sr. Miyagi? Seu Miyagi, o que o senhor faria? Plantaria quantos bonsai? 105 milhões na conta. Tem um sonho já? Vários sonhos. Um? Mudar do Brasil. Vai pra onde? Austrália. Nossa, sabedoria, tá vendo? Muito obrigado. Com canguru. Só com canguru, pô. Você quer que a gente vá já fazer o jogo e claro, encerra, meu lógico, pai? Lógico, lógico. Isso é o nosso dinheiro esse todo esse tempo aí. Esse papinho aí você perdeu, não valeu nada pra mim. Só o aquecimento. Miyagi, o Alan Jurassic. Tá a feijoada. Renato Russo. Boa, vai lá, Fufu. Vá um pouco mais rápido, por gentileza. Quanto Portuguinha aqui, ó. Quanto tá a feijoada aí, ô Fufu? Quanto tá o quê? Ó o Portuga, fala, Portuga. Ô, Portuguinha, quanto que tá a feijoada, Portuguinha? É preço bom, R$38. Puta, aumentou, hein? Porra! Agora era 22. A feijuca? R$30. Era 22 o Emílio tá falando. Arroz tá caro. Aumentou, você aumentou. Vai na Dilson. Era 22. O arroz não tá caro? Tem que subir, porra. O cara tem que ir. 38, Emílio. Não, tudo bem. 38. Tá, não, tá caro. 38 vai no bolinho. Ele tá aumentando. 38 tá custando bolinho. Vamos lá fazer o negócio. Puta feijoada do bolinho. Precisamos ir lá no bolinho, hein? Um abraço pro bolinho. Um abraço, bolinha. Melhor feijoada do mundo. O príncipe Charles vem pro Brasil comer feijoada no bolinho. Sabia ou não? O príncipe Charles, 200 pau. Ué, mas é boa. Agora. O quê? 200. 200. O bolinho, o príncipe Charles. O príncipe Charles sai. Da Inglaterra. Ele sai do Palácio de Buckingham. Sim. Vem para o Brasil escondido, vai no bolinha, pede uma feijoada light. E volta para Inglaterra. Com aquele dedo de linguiça aqui. Sem caipirinha à vontade. Sem pezinho. Um beijo, bolinha. Aquele bolinho lá. É verdade. Pô, espetacular. Manda 200 a voucher. Reais. Croquete lá. Manda a voucher. É. Vai lá o jogo. Estamos aqui na fila, 105 milhões, mano. Nessa fila dá para fazer muito sonho, né, meu parceirão? Porra, acho que dá. Eu tô com a minha também, né? Não, corta a fila, meu. Vamos ver, o que você faria aí com o primeiro... Não, nem sei, cara. Não tem... Corta a fila, não. Isso é um ato anticidadania. Não, corta a fila. Tá ao vivo. Corta. Copia o herói do Brasil, pô. Copia o jogo dele. Tá ao vivo, ok? É tempo, é dinheiro. Não, eu vou... Copia o jogo do cara, então. Eu vou no preferencial. Tudo bem, senhora? Eu tenho beleza em excesso, por isso que eu vou no preferencial. Aí. Faz esse jogo pra nós, que Deus abençoe nós. Ó, se a gente ganhar... Se a gente ganhar, nós vamos doar todo o dinheiro, hein? Sim. Pra gente mesmo. Não, nós vamos doar. A gente vai fazer uma doação isso. Pra nós gente. Nós vamos fazer a eu doação. Sou a favor também. Pra gente ganhar. Pra gente ganhar, a gente doa. Sim. É. Ela começa a prometer umas coisas. Não, que eu acho. Vai que. Eu acho isso. Metade. Se ganhar, não. Metade. Não, eu não. Acho assim, ó. Compro o sofá do Sami e dou uma o resto. Parte. Não, uma vamos parte. Doar tudo. É. Ah, eu não monto o meu girafa. Não, sem montar girafa. Tá aí o jogo? Cadê? Tá aqui, ó. Tá feito. Os dois? Os dois? Sim. Boa. Sim, o da zoeira e o nosso. O da zoeira... O do bingo. Ah, o do bingo. Números engraçados do bingo. Isso. E o que a gente apostou? 24. Vai lá, 24. Vai na guarda. Vou virar o vizinho do Emílio aí, ó. Qual beleza? Que é esse? É nóis, boa. Aí, ó. É você... nóis. Boa sorte aí pra todo mundo. Ele fez também. Fez igual o nosso? Pra nós. Fez igual o nosso? É isso aí. Não, ele fez, fez ontem e ele falou que vai ser seu vizinho. Até parece que dá pra virar seu vizinho com 100 milhões. Ô, Fufu. Que sonho dele. Ô, Fufu. 100 milhões, o Samidana tem 100 milhões no Bradesco Vermelho. Opa. Saldo disponível para saque. Agora, na conta corrente. Na conta corrente. Você vai no... Na hora que ele vai retirar. Saldo disponível para saque, parece no cartão salário. Quem dera. Muito bem.
Boa sorte aí para todo mundo que apostou, não é? E aí foi o Herói do Brasil. Pode voltar daqui a pouquinho. Nós teremos a presença aqui do nosso querido Fernando Capese e do Silvio Max. Eu tenho agora aqui uma novidade sensacional para quem está nos acompanhando agora. Eu vou dar um telefone aqui, que é o telefone onde vai ser vendido. Isso é um presente, mas é um presente de categoria para você. O Natal tá chegando. Show. Eu não vou falar agora, só vou deixar o telefone aí para você, que é o 0800-591-7299. Também só vende no telefone. É um produto novo. Tá bom. É um produto que apareceu aqui. Eu achei muito bacana para nossa audiência. Legal. Eu acho que quem ganhar esse presente vai aproveitar bastante, porque é uma aula de história, de arqueologia, de geografia, e é baseado na Bíblia. Ó, que legal. O que que é isso aí? A tábua cronológica da Bíblia. E nós temos aqui o Guilherme Defante, que é o desenvolvedor desse produto, e ele está trazendo aqui para ser vendido para todo o Brasil. Ele vai ser vendido pelo telefone. Tá bom. E vai ser entregue exclusivamente pelo telefone. Só pelo telefone, e vai ser entregue em todo o Brasil para as pessoas com o frete. Com frete grátis. Com frete grátis para todo o Brasil. Então, nesse telefone você vai comprar esse produto, que é um estojo. Olha, dá uma olhada no estojo. É um estojo muito bonito. Está aqui na mão do Zuzu também. Vocês estão vendo aí a tábua cronológica. Quem está acompanhando pela TV. É um estojo bem bacana. Um estojo especial para presente. E dentro tem A tábua. A tábua, né? Emílio, posso abrir aqui? É muito bonito. Não, você receber esse presente final de ano aqui, ó, a categoria aqui, ó. É um presente. Olha que lindo. Então, explica pra gente como é que funciona a... Porque ler a Bíblia é complicado. É difícil. É uma dificuldade que 90% ou 100% das pessoas têm. É de fazer essa conexão entre a história da humanidade com, em paralelo com a história da Bíblia. Então, as pessoas têm muita dificuldade de lembrar de nomes, de locais, de datas. Então, o material vai trazer isso de uma forma extremamente organizada. É didático. É muito didático. Inclusive, tem Olha mais a qualidade. São mais de 300 imagens dentro dele. Isso, ele é totalmente, ó, tá vendo só? Ele é totalmente explicado aqui, ilustrado pra você, ó. Cronologicamente. Tá, exatamente, né? Desde o começo, desde o Gênesis, até depois passa pelo Velho Testamento. Até o primeiro século Adão da Era Cristã. Tem aqui, ó, Adão e Eva. Depois legal. E você vai acompanhando. A genealogia deles. E você vai acompanhando na cronologia. Ó, aí dá os patriarcas aqui. Os legal. Abraão, Isaac e Jacó. Exatamente, ó. Tá vendo só? É muito bacana pra você. É uma aula, né? É muito bem ilustrado, né? Isso que é o mais legal. E olha, de qualidade, produto de primeiríssima qualidade, como eu disse, é um presente muito bacana e é algo útil, que eu tenho certeza que a molecada vai gostar. Acho que todo cristão deveria ter do lado da Bíblia ali, porque é um material de apoio ao estudo bíblico. Exatamente, né? Exatamente. Ele vai trazer as informações que a grande parte das pessoas tem dificuldade de entender. Os judeus também, porque eu adorei aqui, ó, tem o Velho Testamento aqui. Tem o Velho e o Novo Testamento. Exatamente. Olha só, tem aqui o Samuel. Muitas imagens históricas, ele é realmente voltado. Tribo de Efraim, você não sabe, né, Zuzu? As cidades do refúgio, ó, esse é o Velho Testamento. Gideão, ó, aqui, ó, tudo pra você. Olha, é muito... É bem completo. Não, tá muito... bem completo. A ilustração... E a ilustração é linda, e o material de primeira qualidade, e você pode ter na sua casa, e é um presente. Aqui já entrou o Novo Testamento, aqui, ó. Boa, exatamente. E ó, que legal. Na linha do tempo, você vai entender o que estava acontecendo na época da crucificação de Cristo, o que estava acontecendo em outras civilizações, o que estava acontecendo na Grécia, na civilização chinesa. Então, faz um paralelo histórico. Um paralelo histórico muito legal. Tem aqui, ó, a origem das nações, ó, aqui no Mar Mediterrâneo, o Mar Negro, ó, tudo aqui para você, ó, o Êxodo. A qualidade é uma coisa muito bacana, impressionante. Zuzi. Parabéns, viu? Olha só, a história tem a tradução da Bíblia. Olha só, é muito bom, é uma aula. Mas é só pelo telefone que eu adquiro? Inclusive tem a parte de trás também, com bastante aqui informação você, aqui. Sobre... Não, ela tem um formato em comum. Ah, sim, aqui ó. Que é uma página única de quase 5 metros de comprimento. Isso. Oh. É que não dá pra... Então, é impressão frente e verso isso. Ali. Frente e verso você tem todas as informações. Olha aqui os 10 mandamentos. O tá Antigo vendo Testamento, só? Moisés e o Êxodo, Reis, Conquistadores e Profetas, Guerras e Batalhas. É um material bem completo aí. Muito bacana. Para acompanhar o seu estudo bíblico. Cara, impressionante.
É um presentaço. É um presentaço que a gente recomenda para você. Inclusive, falando em presente, quem adquirir hoje vai levar mais uma unidade dessa. Opa! Pra poder presentear agora no final de ano. Que legal. Então é edição especial, então. Então é um presente especial hoje. Se você pedir agora no 0800-591-7299, você vai ganhar uma a mais para presentear. Exatamente. Muito bom. Pô, é uma promoção de lançamento aqui, ó. Muito bem. Eu queria dar... Quem que quer? Eu quero muito. Sami, Zuzi. Eu quero muito. Posso? Se puder. O Alba tem em casa. Tenho, o Alba, você já... Eu já dei de presente pra minha esposa. É incrível. A próxima é minha. Muito bom. Não, você quer? Tá bom. Não, eu quero o Zuckerman, eu deixo... Não, eu vou ficar... A próxima eu pego. Tem duas? Tem duas aqui. Não, não. Calma aí. Pera lá. Eu acho assim... O Sami é um cara que precisa da espiritualidade. É, mas como ele não segue muito, então eu prefiro ficar comigo mesmo, porque... Sim, eu acho também. Então essa sua... Porque ele acaba não lendo muito. Pois. Então deixa eu falar agora pra você, ó. Um presente bacana. Se você comprar agora, você vai ter a sua e vai poder presentear alguém. Aproveite aí, a gente já tá chegando no Natal, você já tem um presente original, um presente diferente. Eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. E é útil. É útil porque você vai ter... Todo mundo tem uma Bíblia aí, mas também não acompanha muito a Bíblia. Porque é difícil, é complicado. Tá aí para você a oportunidade de ter a tábua cronológica da Bíblia. Só ligar no 0800-591-7299. 0800-591-7299. Vão dar duas. Guilherme, obrigado. É isso aí. É isso aí. Tem o QR Code na tela também. Tem um atendimento lá no WhatsApp. Então, se você não conseguir ser atendido, pode ficar tranquilo que o nosso time vai... Sim, eu acredito que todo mundo vai se interessar pelo produto. Lindo. Provavelmente vai dar uma... Vai congestionar as linhas. Então, fica... Essa promoção vale até quando, esse de ganhar outro? Válida para hoje. Só para hoje. Só hoje? Então, ó, liga lá, tem o QR Code aí. Esse QR Code vai pro... Aí segura a ligação. Vai segura. Lá pro WhatsApp. Vai pro WhatsApp. Tem o QR Code também, pode ir pelo QR Code. Pô, obrigado, viu, Guilherme? Muito bacana. Muito obrigado. Parabéns, legal. Cara. A epopeia da criação. Aí, ó. Você sabe que tem até uma premiação, é reconhecida e premiada pela Academia Paulistana de História, não é? Você vê a qualidade do produto aqui. Muito legal. É muito legal. A caixa. Muito bem. Então, dito isso, quando a caixa eu quero é bonita, uma pra mim. Pô, agradeço. Obrigado. Fiquei constrangido. Essa é pra você? Sami. Do Sami? Tem outra não, aqui. Não, fiquem. Ah, tem duas aí, ó. Ah, esse vem duas, ó. Pronto. Então, pô, pronto. O Sami vai trocar. Dá uma página pro Sami. Não, eu vou dar com a caixa. Não, você pode ficar com a caixa. A caixa também. Eu fico com sem a caixa, tá bom? Não, eu quero dar ser bonito. Pô. Não, mas porra. Dá pro mas seu sogro. Eu vou ler. Hã? Não, o Capesca uma, ele liga, porque ele tem tanto. Todo mundo quer. É, liga 086. Então, essa aqui? Essa fica pra mim. Obrigado. Então, passa lá pro Sami. Ó, a tábua cronológica. Você vai receber aqui, ó, esse estojo bonito pra presentear. Muito e duas, bom. E duas de presente. Bonito mesmo. Conhecimento. Maravilhoso isso aí, nossa. Você gostou? Maravilhoso. Isso aqui pra quem estuda. Exatamente. Aí, pra gente poder entender. Maravilhoso. Nesse momento aqui que a gente tá sem entender absolutamente nada, é muito bacana. Muito importante. Você vai fazer o quê? Você vai trazer o seu convidado junto com você? Vou trazer aqui um promotor, não sei se é já. Tô aqui à disposição. Aqui eu... Fazer um bloquinho. Vocês aqui mandam. Vocês aqui mandam. Já. É? Então vamos trazer. Você quer trazer já? Então, se quiser chamar, vai ser com vinheta. É uma entrevista muito boa. Esse cara é um dos promotores mais fera que tem em São Paulo. Ele tem feito... Estudou em Sorbonne. Ingressou com várias... Sorbonne, mas ingressou com várias ações importantes. Mas a ação aqui é o seguinte. Ele vai contar. Nós trabalhamos juntos na promotoria. Sim. Eu trabalhei com ele. Você era o homem do futebol, lembra? Torcida organizada. Isso. Mas outras ações também. Ele vai falar. Tem mais de 50 bilhões... que a promotoria pede de volta para os cofres do Estado e do município. Quer dizer que tudo isso foi desviado. De trambique? É multa e um monte de coisa. Só que a ação demora 20 e tantos anos. Ele vai contar agora, a lei permite que seja feito uns acordos, que são acordos de não perseguição civil. Para não entrar com a ação, o Ministério Público pode celebrar, quando houver interesse social, acordo com o réu. E aí você consegue trazer dinheiro para os cofres públicos e outras vantagens imediatamente. Ele fez vários acordos muito legais. Já trouxe mais de 2 bilhões de reais para dentro dos cofres do município. E outras questões que ele está conseguindo, ações contra a Via Mobilidade, fez um acordo, porque toda hora quebra trem da CPTM, metrô, ele conseguiu fazer. Então é um promotor muito experiente. Ficamos juntos, essa é a promotoria mais importante
do Estado, eu acho que é mais importante do país, que é a Promotoria de Defesa do Patrimônio Público da capital de São Paulo. Então tem muita coisa legal que ele vai contar. Falou, o caso e que do Maluf. Esse caso que foi importante, porque esse caso trouxe milhões de reais de volta para os cofres do município. Uhum. Então, como a justiça está caminhando, ô Emílio, para em vez daquele papo jurídico, blá, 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 cita a doutrina estrangeira, juros, aquela retórica que não leva a nada, hoje o cálculo econômico do processo, que chama-se jurimetria, quer dizer, você tem uma ação linda, maravilhosa, com doutrina, com coisas que ninguém entende, só quem é do direito, tá bom. Mas o que vai resolver isso? Vai levar 20 anos? Quanto vai vir de volta para os cofres do Estado ou do município? Não, então vamos fazer um acordo. Tem que fazer o cálculo econômico do processo. Isso é um negócio muito legal. Parece que é juridiquês, mas não é. É uma coisa que qualquer pessoa pode entender. É o interesse da sociedade. Nós estamos trocando aquela justiça lenta, vaidosa, erudita, que fala coisas que ninguém entende, uma justiça mais prática. Olha, você desviou tanto, você vai pagar isso agora. Senão você vai tomar um processo que mas vai demorar. Mas os caras do Mensalão estão tudo... Então, teve também o caso da Lava Jato, da Petrobras, que o Supremo anulou. Esses caras vão receber... O MP recorreu. Vai voltar o dinheiro para eles? Ah, não tem menor condição. Não tem menor condição. Mas tem que voltar, não, se tá mas errado. Não vai voltar. Eu sei. Não vai voltar lá pro Cerveró? Não devia Cerveró ter anulado. Alô, ó. Cortou aqui. Oh. E o Cerveró, não vai voltar pro Cerveró? Não volta. É uma vergonha, né? Se voltar aí, já vai fechar mas o país. Já tá ali, melhor fechar o país. Então tem que fazer. Então fique ligado. Melhor fechar o país. Porque teremos muita informação. E eu quero saber depois você dos Sleep Giants. Giants. Do Sleep Giants lá. Sleep Giants. Que a Jovem Pan ganhou. O que, que é ganhou aqui? Ação. Não, então, pera lá. Calma. Então vou fazer o break. Sim. Rapidamente. Doutor Fernando está aqui com a gente. Fernando Capês, o Instagram dele está aí, ó. E nosso companheiro aqui na programação. Cada vez que vocês me põem isso aqui, aumenta 1000 pessoas. Ah, é? Isso é impressionante. Mas não são chatos os seguidores? Olha, eu queria, vou te falar uma coisa. Não, até que não, são bons. São pessoal jurídico, né? Boa. Vou falar uma coisa, nós estamos no Linha de Frente, começa logo depois, né? Isso. E o meu sonho é ter audiência que tem o Pânico, viu? O Pânico, mas é. Chama o Sami para passar audiência. Tem que chamar os... Cadê o Morgado? Não veio hoje? O Morgadão tá em Orlando. Tá emperrado. Tá almoçando. Deixa eu fazer o break rapidinho. Fernando Capês continua aqui com a gente. Vai lá, Reginaldinho. Muito bem. Então, vamos trazer o nosso convidado? Beleza. Então, nós vamos conversando aqui. A gente fica conversando de todos os assuntos. Então, roda a vinheta, por favor. Vamos lá. Programa de hoje, um dos grandes nomes da justiça brasileira. Você sabia que estão tentando alterar a lei de improbidade administrativa? Um homem que luta contra a corrupção e já foi homenageado pela Câmara Municipal de São Paulo. Mas é bom que isso aconteça porque temos que estar trabalhando ao lado da sociedade. Agora, conosco, o promotor de justiça do patrimônio público e social da capital, doutor Silvio Marques. Fala, doutor. Fala, doutor. Muito Olá. Obrigado pela presença aqui. Ó. Ô, Capês, o que você quer saber do nosso... Você já deu um preâmbulo eu aí. Eu acho o seguinte, então, duas coisas que ele podia falar. Primeiro, essa promotoria existe há 30 anos. Exatamente há 30 anos. Ele pode falar do volume que as ações pedem de volta para os cofres públicos, da demora que essas ações levam e do que entra efetivamente para os cofres públicos. E aí contar a importância que tem poder celebrar acordos com os réus para trazer antes. Ele vai dar alguns exemplos disso aqui. Acho que seria muito legal o pessoal que está assistindo ouvir isso aqui, porque são informações que dizem respeito diretamente ao bolso das pessoas, do contribuinte, ao interesse da sociedade. Mas a gente nunca vê esse dinheiro, doutor. Mas agora está entrando. Mas a gente nunca vê. Eu nunca vi. A gente não sabe para onde vai. Sabe por quê? Não. Porque é o seguinte. Olha, entrou nos cofres. Via, né? Agora, se for desviado de novo, aí você processa. Então, porque é o seguinte. Porque é o seguinte. Eu acho que para você realmente respeitar o seu país, para você gostar do seu país, que muitos falam de patriotismo, que a gente tem que ser patriota. Do hino nacional. Cantar o hino nacional. Isso, exatamente isso. Eu acho bonito isso, mas a gente tem que ter o bem comum, tem que ser legal. Porque a gente não tem bem comum. O brasileiro não tem nada. Tudo é ruim. Tudo que é bem comum é ruim. A escola é ruim, o serviço de saúde é ruim, é tudo ruim. Vem com essa conversa, ah, o SUS é maravilhoso. Não é.
A pessoa que usa sabe que não é. Então, o nosso bem comum é ruim. E o bem comum é o que é de todos nós. É a rua que é pública, é o serviço público que é uma porcaria, e a gente não tem o orgulho que a gente deveria ter, porque tem dinheiro. Por onde é que está esse dinheiro? Sim, mas tem uma coisa que é pública que funciona, que eu queria que ele falasse, que é o Ministério Público. Isso é uma das poucas coisas que funciona. Claro que tem mas problemas. Também, tem problemas. Mas também atrasa. Quanto vocês estão atrasando o Rodoanel lá? 50 anos o Ministério Público atrasou. Não, não é o Rodoanel. Tá 50 anos. Só tem metade da roda. O Moisés desceu lá do monte. O Moisés, ele abriu o Monte Sinai e começou o Rodoanel aqui, ó. E sim, você tem razão. E tem muita espetacularização. Dá muita entrevista, fala muito, entra com a ação, depois você vai ver o que aconteceu com essa ação. Não deu em nada. Temos problemas também. Mas estou te trazendo um lado bom, que é um lado da eficiência, um lado que funciona. Não é um lado que não fica só querendo aparecer, que trabalha. Por isso que eu acho que é legal as pessoas conhecerem isso aí também, Alba. O Dr. Silvio Marques, porque é um promotor que está lá há 23 anos... Nós chegamos a ficar 6 anos juntos, eu estava lá, cheguei em 93, saí em 2006. E ele tem um trabalho muito respeitado, muito dedicado. É um exemplo que eu considero aí de colega do Ministério Público. Belo Obrigado, Capeito. Mas realmente o Emílio tem muita razão quando diz que demora, que o dinheiro não aparece, que ninguém vê a cor desse dinheiro. Mas, como também o Capeito acabou de falar, atualmente nós temos sim instrumentos para recuperar dinheiro. Nós temos como recuperar verbas desviadas dos cofres públicos, não só mediante as ações que podem demorar 20 anos, mas também esses acordos. Para você ter uma ideia, assim, rapidamente, o acordo que eu assinei com a Ecovias. Hoje, 900 milhões de devolução aos cofres públicos. Mas por acordo que homologado. Por que da Ecovias? Conta esse acordo, como é que foi? Pagamento de propina a funcionários públicos, cartel em rodovias... Coisas que aconteceram lá em 1998 que não prescrevem, né? Então a gente pode entrar com a ação, mas a empresa preferiu fazer o acordo para se livrar de uma possível dívida bilionária no futuro. Esse acordo foi assinado. Que é o que tem muito nos Estados Unidos, é meio assim, sim, né? Você faz o acordo antes. Você troca uma ação que vai demorar muito. É prejudicial à imagem da empresa por uma vantagem para os cofres públicos imediatamente. Exatamente. Quanto foi a vantagem? Não, já tem um acordo assinado. Mas qual o BO da Ecovias? É pagamento de propina e durante a licitação que nós tivemos aqui em São Paulo para concessão das rodovias em 95, 98. A empresa se envolveu num cartel com outras 12 companhias, ela pagou propina, conseguiu a concessão, né? Ninguém brigou porque todo mundo estava no cartel. Isso aqui é duro, né? Eram 80. Mas como é que acha? Porque é difícil você encontrar, né? Quando tá todo mundo ali no coluio que eles chamam, né? É difícil achar sempre o bom. Sempre tem um dedo duro, né, Emílio? Sempre tem um X9, né? Nós já tínhamos as informações e chamei a empresa. A empresa falou: olha, nós preferimos fazer o acordo do que esperar uma ação do Ministério Público que vai bloquear nossos bens, que vai atrapalhar a nossa vida. A gente quer passar. E aí volta pro Tarcísio o dinheiro. Volta, onde tá esse dinheiro? Então, o dinheiro, uma boa parte... Já entrou no cofre? Não, uma boa parte do dinheiro foi convertida em obras. Então, serão realizadas uma série de obras que não estão previstas no contrato de concessão, do tipo lá no Guarujá, algumas retornos que também mas não tem. Mas você faz o que? É um ataque? Um taque? Um acordo de não perseguição civil, é uma NPC. Olha, a diferença é a seguinte, quando o dinheiro vai direto para a obrigação de fazer obras... Não tem que fazer nova licitação, não tem novo risco de corrupção, novo risco de desviar o dinheiro que entra direto, não é? É muito melhor. Exatamente, dá para utilizar o dinheiro imediatamente. Outro caso, assim, legal, no qual eu trabalhei, né? É o caso relativo a um ex-prefeito aqui de São Paulo, não sei se eu posso falar o nome. Ah, já falou. Doutor Paulo? Lembra que ele chegou a ser. Foi em 2001 que começaram essas investigações. Exatamente, ele chegou a ser preso junto com o filho. Isso, exatamente. Exatamente. Aquela investigação foi uma investigação que nós começamos em 2001 e até hoje nós recuperamos $110 milhões, só nesse caso do ex-prefeito Paulo Maluf,
E a prova que a gente produziu foi suficiente para levá-lo à condenação no Supremo por lavagem de dinheiro nos Estados Unidos, Suíça, França. E graças ao acordo, o dinheiro já entrou. Sim. Se não é o acordo, será que não a volta justiça pouco, demora tanto? Ou volta tudo? Já voltou 110 milhões, né? Não dá pra prometer, né? É muito 110 difícil. Milhões de dólar. Mas faltam ainda. É uma bala, né? Faltam 250 milhões 500. De dólares. Ainda falta 250. Ainda falta. Mais ou menos. 250 que tá por aí, né? E ele ficou quanto tempo preso? Pouco tempo. Nada. Não, ele ficou. A condenação foi de 7 anos e 9 meses, mas ele ficou um ano, mais ou menos. Um ano comportamento. Preso, regime fechado. Não. Depois ele foi. Ele morreu lá dentro. Mas, infelizmente, a corrupção não é um crime muito bem combatido aqui no Brasil. Nós temos centenas, talvez milhares de exemplos de pessoas, né? De agentes políticos que desviaram dinheiro público e nunca foram presos, nunca devolveram nada. Deixa eu perguntar nada. Um negócio para vocês agora. Porque vocês são lá, o promotor é o cara que vai, que fica atrás disso aí. Chato, promotor é muito chato também. Exatamente. Né? Vamos ser honestos. E alguns erram feio também. Então, mas você acha que diminuiu a corrupção ou ela tá mais difícil de se achar? Os caras estão mais malandro para fazer a corrupção? Porque eu acho que não vai acabar, né? Não tem como acabar. Acabar não vai acabar. Acabar não se... acaba. Não tem menor. Não, eu acho que diminuiu. Mais recentemente, houve uma diminuição grande da corrupção, porque nós estamos investigando e os agentes políticos estão mais com medo, porque eles sabem que hoje a legislação é um pouco mais forte, nós temos instrumento de rastreamento, mesmo se nós pegarmos criptomoedas, hoje tem a criptomoeda, mas tem programa para rastrear. O Haddad vai taxar a criptomoeda. Fica tranquilo, isso aí vai... Bitcoins. Opa, ele disse que vai taxar a criptomoeda. Acabou essa moleza de achar que... Tem que botar 170 bi pra dentro, senão no zero déficit. É isso aí. Taxando mesmo. Isso aí. Já pegou 60. Então, mas... hoje, então, tem menos corrupção... Na minha opinião, diminuiu bastante a corrupção. Não que zerou, né? Não tá mais tão fácil, né? Claro. Não tá mais tão fácil. Mas onde tá a raiz da corrupção no nosso país? Porque você tá falando, por exemplo, obras, né? Licitações. A gente tem uma concorrência que às vezes tem o lobby. E a gente sabe que isso acontece de uma forma, né? Sim. Que a gente não conhece. Acho que é licitação, né? Onde é o... Não, tá perguntando qual é o a que raiz, leva, né? A raiz. Infelizmente, a nossa classe política não é semelhante à que nós temos, principalmente na Europa, nos Estados Unidos, onde lá é muito mais difícil a gente encontrar casos gritantes de corrupção que nem nós temos aqui no Brasil. Ninguém nunca ouviu falar, por exemplo, de um caso semelhante a Lava Jato na Inglaterra, na França ou nos Estados Unidos. Lá, quando se desvia lá 100 mil dólares, já é um escândalo gigantesco. Aqui não, os políticos desviam centenas de milhões de dólares, encaminham para o exterior, e lá tem que rastrear, e lá é difícil de obter provas. E essa é a especialidade nossa, inclusive hoje em dia, né, de rastrear dinheiro no exterior. Nós temos aí um bom know-how sobre como conseguir provas para depois recuperar dinheiro. Mas foi o 11 de setembro, né, que... O 11 de setembro na Suíça, né? Porque o 11 de setembro os caras descobriram que tinha dinheiro vindo da Arábia Saudita passando pela Suíça. Exato. E indo pro Bin Laden, pro Al-Qaeda lá, exatamente. Que foi uma transação e na época o banco não queria saber de onde era o dinheiro e passava informação. A partir disso aí virou uma... Não, vou pegar um exemplo aqui da França. Até o ano 2000 aproximadamente era lícito descontar do lucro da empresa a comissão paga no exterior. Então se tivesse sido pago um valor lá de $1 milhão para um agente público aqui no Brasil, esse valor era descontado do imposto de renda lá na França. Depois, evidentemente, que com a União Europeia houve modificação disso. Hoje em dia isso é um absurdo. Uma coisa ficou mais falar, difícil, Emílio, só uma questão para falar também. Antes da lei de improbidade, que era a lei de 92, você tinha a Lei Bilac Pinto, ação popular, um monte de coisa. Nós entramos com uma ação em 1993, antes da lei de improbidade. Tá. Tá em andamento até hoje, não tem sentença de primeiro grau. Então, você não tinha legislação. Hoje você tem lei de improbidade, a lei de lavagem de dinheiro, então, você tem mas COAF, instrumentos de rastreamento. Tá mais difícil. Então, mas a lei de improbidade, ela é ruim pro prefeito, né? Porque se o cara, se o fiscal rouba, vai no dele. O BO é dele. O BO é dele. É errado isso. Bom, aí eu tenho, não sei se, eu escrevi meu livro que eu trouxe aqui. Você trouxe. A nova lei de improbidade.
Eu acho que a nova lei de improbidade reduziu alguns abusos que a lei anterior tinha. Mas isso no Ministério Público nem todo mundo concorda. Eu acho que ela trouxe mais eficiência, porque a nova lei de improbidade vai colocar menos gente como réu no polo passivo. Com isso, a ação vai mais rápido. Tem ação, você sabe, tem ação proposta em 2000. Sim. Pegaram, com base na lei anterior, todo mundo que participou da assembleia de acionistas, não é isso? Da empresa. É. Tem aquela assembleia de diretoria. Uhum. Pela lei anterior, uma reunião com 50 diretores de uma empresa pública. Nessa reunião, um dos itens é a aprovação lá no critério de reajuste de preço. A lei anterior dizia, todos os que estão lá têm que ser réus. Então você tem 50 réus. A ação não termina nunca. Uhum. Então agora você, pelo menos, exigindo... Aquele negócio que eu falei um dia aqui, explicando o livro, com muito juridiquês, ninguém entendeu não, nada. Não, o livro é pra quem entende, né? Mas, resumindo, com essa nova lei, em vez dos 50, entrariam 5. A ação já estava resolvida, o dinheiro já tinha voltado para os cofres públicos. Eu acho que a nova lei é boa. Mas tem muita gente que acha que é ruim. Eu acho que piorou um pouco, porque hoje em dia basta dizer que agiu com culpa, não teve intenção, não teve chamado dolo, que se livra da lei de improbidade. A lei atualmente exige o dolo específico, que é aquele que tem que... A pessoa tem que ter vontade de praticar o ato de improbidade, que seria, por exemplo, receber propina, fraudar a licitação. Sim. Então teria que ter intenção. Agora, uma licitação em que claramente a pessoa agiu com dolo, mas você não tem como produzir dolo, mas tem como produzir culpa, a pessoa se livra, porque não exige mais culpa. Só entendi. Silvio, tem uma... Você comentou do Maluf, de um dinheiro fora do país, que está sendo repatriado. Mas... por exemplo, se jogar na internet, uma reportagem da Veja falando de propinas da Odebrecht que foram para Angola, favoreceram obras poderosos de Angola, e fala, reportagem, o sobrinho do Lula. Salvo engano, alguns países não são colaborativos. E salvo engano, Angola não é. E aí, como é que faz? Então é só você mandar para um país... que não seja parceiro do Brasil, que não vai ser pego nunca, é isso? Acontece isso. Em alguns países, muito poucos, né? Não firmaram uma convenção da ONU, que é a Convenção da ONU contra a Corrupção. Essa convenção, ela trata exatamente disso, a colaboração entre todos os países. E muitos países não assinaram essa convenção. Se eu, por exemplo, encaminhar um pedido internacional para obter provas em determinados países, que eu não vou citar o nome aqui... Mas... Tem que citar pra gente mandar pra lá, ó. Pra dar uma dica pra turma. Saber o caminho. Deixa eu ver aqui, não vai dar uma dica boa pra gente, agora, doutor? Que a gente vai ganhar na Mega Sena. Não vai querer mandar pra Coreia do Norte? Não, Coreia do Norte não. Não, mas por exemplo, ó, o Líbano ainda não é um país colaborativo, infelizmente. E Angola já é? Angola até que, porque é dos países de língua portuguesa, né? Então, nós temos, em relação ao Brasil, nós temos legislação específica pra... que nos ajuda. Mas, assim, às vezes assinou o tratado, a convenção, só que na prática também não colabora. Não adianta também assinar. Talvez seja isso, que a Angola demora... Então, mas o que faz não assinar, doutor? Porque é justamente para atrair esse dinheiro para fora ou por ser uma empresa privada e não tem lei que faça eles que aguentarem quem tá com o dinheiro lá? Por que que não assinam? Ah, muitas vezes é porque querem o dinheiro lá, né? Só para atrair o cliente, Por né? exemplo, nós temos vários paraísos fiscais que também demoram para cooperar. Tem que mandar lá um caminhão de provas para conseguir 50 páginas de extrato bancário. Então, por exemplo, Ilhas Caimã, né? Uhum. Ilhas Virgens Britânicas, Ilha de Jersey, onde uma luta... Samidana. Sami tem tudo lá. Sami tem a ilha. Offshore. Sama Angel. A ilha Angel. do Offshore Angel. Delaware. Aí já tem muita dificuldade de a gente obter provas, porque eles dizem, olha, aqui esse dinheiro é importante para a ilha, né? É onde alguns paraísos fiscais, como o próprio nome está dizendo, eles sobrevivem disso, né? Uhum. Panamá é um paraíso fiscal. Panamá. Panamá é um grande, já está se desenvolvendo graças ao dinheiro que entra. Né? E uma salinha de 3 por 4 metros quadrados, ela às vezes é sede de 200 mil empresas. Exatamente. Já que saiu aquele Panama Papers lá. Tem um filme muito bom. E é muito louco aquilo lá, porque a empresa de energia elétrica, a empresa de energia elétrica da Austrália era sediada no Panamá. Você vê. No Panamá, é muito louco. Porque o dinheiro, ele encontra um jeito de pagar. Sim. Porque lá no, na Austrália tem que pagar 30% de imposto. Se é
No Panamá é 11. Então ele vai para onde paga é mais menos barato, imposto. Mas, que é o que vai acontecer no Brasil. Mas tudo bem, né? Mas a gente não deveria financiar investimentos em países, porque o governo brasileiro agora, empresta, né, dinheiro para vários países. A gente não deveria financiar países jamais que não colaboram, porque senão você manda o dinheiro para lá, o cara só... Mas e as palestras? Não, mas e as palestras? Ficam no Brasil. Volta aí, na palestra, isso aí, amigo. Isso que o Sami tá falando é muito importante. Você esqueceu das palestras, que volta depois. A melhor palestrante do mundo. Claro, lógico. Você esqueceu esse detalhe? O Congresso Nacional devia fazer uma lei proibindo qualquer tipo de empréstimo ou cessão para países que não têm um sistema de Ministério Público de Justiça estruturado. O dinheiro vai para Cuba, vai para Venezuela, vai para Angola, vai para o Afeganistão. Você mas não ninguém tem quer dinheiro no Afeganistão. Você não... Nem em Angola. Só tá faltando isso também. Você manda, né? De ninguém tá faltando manda. Isso. Não, mas a gente tem obra lá, não. Tem dinheiro, tá público. São hospitais, dinheiro público. São estradas, dinheiro são público. Obras. Ah, sim, dinheiro público. É, então, devia proibir. Você viu o aeroporto de Moçambique? Porra. Viu o tamanho do duty free? Tem um aeroporto em Moçambique. Que é maravilhoso. É o Odebrecht, tem um Odebrecht lá bonito. Parada rolante funciona. Você não acha, Silvio, que devia fazer limitar esse tipo não, de. Na verdade, nós já temos instrumentos internacionais de controle de lavagem de dinheiro, né? Tem o GAFI lá, que é o grupo de atuação financeira, que congrega todos os países, praticamente todos os países, e eles têm já. Nós temos legislação anti-lavagem já muito boa. Né? Então, a questão é aplicar essa legislação. Aqui no Brasil, as pessoas acham que não, mas tem gente que investe aqui no Brasil, em imóveis, na praia, gente que desviou dinheiro em outros países e investe aqui. E brasileiros que investem em outros países dinheiro que foi desviado do Brasil. Por isso que tem que ter um sistema bom de cooperação internacional, que inclusive essa, como eu disse no início, é hoje uma especialidade nossa, que é necessária, né? Com a globalização, nós precisamos de muito trabalho, né? Trabalhar bastante para conseguir provas, para conseguir depois recuperar esse dinheiro. E tem estrutura para isso, doutor? Temos. Tem estrutura? Temos estrutura. Tanto o Ministério Público quanto a polícia tem a estrutura suficiente, já tem. Hoje em dia temos experiência, digamos assim, para conseguir essas provas. Mas não é uma coisa fácil. O caso do ex-prefeito Paulo Maluf. Para chegar, os primeiros documentos só chegaram depois de 4 anos tentando. 4 anos. Hoje em dia não, hoje em dia a gente consegue em 6 meses aproximadamente essas provas. Mas imagina, esperar 4 anos para conseguir cópia dos estados. Porque não tinha interesse também da Suíça também colaborar, né? O dinheiro é para ficar lá, né? Sim, tá rendendo lá. Mas nessa época nós não tínhamos ainda internalizado a Convenção da ONU contra a Corrupção, né? Que foi em 2006. E isso nós conseguimos antes dessa convenção. Que todo mundo que tem conta lá precisa dar o endereço da sua América. Por exemplo, você quer abrir uma conta na Suíça, você abre a conta da Suíça, mas você tem que dar o seu endereço aqui. Antigamente não, você pegava a chave lá e o número. Tanto que teve uma lei. Lembra da CC5, aquelas contas? Você tinha que pagar os impostos. Não tinha. Você lembra dessa conta? Operação Banestado 2004. Você é do tempo da CC5? Era, já estava lá. Estava na promotoria lá. As investigações envolvem. Essa questão aí de deixar o nome. Ser obrigado, né, a colocar o nome. Então, um político que desviou dinheiro público, ele vai lá no Panamá, por exemplo, entra em contato com uma empresa do Panamá, incubadora de uma empresa offshore, e aluga uma empresa lá por 10 anos. Porque não precisa comprar, você aluga a empresa. Uhum. Aí paga lá $700 por ano. Né? Essa empresa, ela vai ser usada para abrir uma conta, por exemplo, na Suíça, nos Estados Unidos, no Brasil, onde for. Virar sócio de uma empresa em outro país. Só que na hora de abrir a conta, isso é muito importante, na hora de abrir a conta no banco, o beneficiário final, que é o beneficial owner, né? Sim, tem que ter um nome. Tem que ter um nome, passaporte, isso, endereço. Aí. E aí nós conseguimos pegar muitos casos, muitos corruptos, com essa documentação bancária. Entendi. E aí não tem o que fazer, porque tá lá a assinatura. E aí no topo tá um laranja. Ah, mas e depois se esse laranja desviar o dinheiro? É, porque você precisa deixar o teu nome, entendeu? Senão você não pega a grana. Se eu abrir uma conta de $1 milhão, colocar no seu nome é tua. Chibiu LTDA. Antigamente não era necessário ter um nome. Eles não queriam saber, era só o dinheiro. Nome da empresa. Mas é igual o site de aposta que tá rolando aqui. Que se você fizer isso que o senhor falou, o senhor vai chegando, aí você vai chegar em 30 empresas. O senhor vê site de aposta como uma possibilidade de lavar de dinheiro? Porque não é certeza que o apostador vai ganhar. Só uma observação antes. Pode ser. Ô, Emílio, quando o laranja dá o nome dele,
Você não pode mais colocar nome de morto, como tinha, uhum, abrindo conta. E também o Laranjas vai investigar a vida financeira dele. Como é que ele tem $1 milhão? Uhum. Tem que ser chamado. Hoje eles vai ser preso, né? Vai fazer uma delação e vai entregar. Então, só esses instrumentos acabam colaborando. Mas eles preparam o Laranja, né? Então, mas deixa eu perguntar. Mas você deixaria o dinheiro no nome de outra pessoa, como proprietária do dinheiro? Se essa pessoa desvia o dinheiro... Aconteceu, inclusive, um caso aqui em São Paulo, nós tivemos notícia de que um ex-prefeito, ele desviou dinheiro e mandou pro exterior, né? Só que em nome de outra pessoa. E essa outra pessoa, depois do, sabe, não, né, entregou o dinheiro pra ele. Não, sabe. Ai, é o golpe não, do golpe. Não sei de nada disso. É. Você não me pediu nada, não. É. E aí saiu até uma reportagem na imprensa, enfim, dos descendentes aí, dizendo, o Ministério Público tem que investigar, que era um dinheiro do ex-prefeito tal, e que foi desviado. Quer dizer, dinheiro de corrupção que foi desviado. Tá reclamando. Ele fez um BO na delegacia. Então, mas o negócio aí da Odebrecht depois, esse aí foi muito maior, né? Esse esquema foi poderoso, né? Mas é governo. Ali foi um negócio profissional bonito, né? Obra, e foi. Não é? Foi. Eu ouvi os ex-diretores que participaram de todo esse esquema, ouvi quase todos, na verdade. E eles me contaram que aquela época, lá em anos 1990, início de 2000, era uma praxe, uhum, o pagamento de propina. E o normal era pagamento de 10%, inclusive eles diziam, né? Houve ex-prefeito aqui que pediu 30%, né, de propina. Porque virou uma coisa meio comum, né? Virou algo, digamos, aceitável no meio político. Mas hoje em dia, evidentemente, que isso muito difícil hoje em dia. Mas, por exemplo, não sei, Só fazer um break pro Reginaldo. Sim. Reginaldo, um terço pra você. Tá bom, Reginaldo? Reginaldo. Faz o breakzinho aí, ó. É isso aí. Estamos conversando aqui pra você que está nas plataformas com o Silvio Max no Instagram. É Silvio_. Não, isso tem o Capês. Isso aí sou eu. Tem o Capês que domina a área aqui, que trouxe aqui o nosso convidado, que é o doutor, o Silvio Marques. Silvio_Marques, tá aí, ó. E Silvio_Marques_, onde você segue aí o trabalho do nosso promotor de justiça. Boa. Mestre doutor. Ele tirou lá... Currículo de Sorbonne, o cara é... É isso aí, Sorbonne. Fez lá com o Fernando Henrique. Exatamente. Silvoca, desculpa a intimidade. Não vem com gracinha, não. Silvoca, nada. Mas eu gostei muito da sua já pessoa. Começou, já começou, de homens com senhor aqui no país. A gente discute aqui muito com o Samidana, inteligência artificial, novas tecnologias, cyber security. O que ajudou essas ferramentas no seu trabalho? Por enquanto, como ainda estamos no início... Não temos ainda muitas ferramentas de inteligência artificial no âmbito jurídico, no âmbito do Ministério Público, principalmente, nós utilizamos muito pouca coisa, para falar a verdade. Né? Mas mapear, rastrear, não tem nada tecnológico dentro da inteligência? Sim, nós temos sistema de rastreamento. É um sistema de rastreamento, mas não é um sistema de inteligência artificial em que a própria máquina interpreta os dados. Né? Certo. Ainda está muito fraco no meio jurídico. O humano ainda domina essa parte. Né? Exatamente. Não, temos alguns programas de computador que, por exemplo, fazem cruzamento de dados. Vamos pegar o caso do COAF lá em Brasília, que eles têm lá um sistema que faz cruzamento de dados. Mas assim, é algo automático, algo que tá programado lá. Não é algo que. Não é uma interpretação de dados, né? Isso aí o cara foi Everardo Maciel, lembra dele? Opa! Foi o Fernando Henrique. O Fernando Henrique esse começou. O cara travou os jogadores da Copa do Mundo quando estava em 94. Esse sistema aí, porque o Fernando Henrique. Todo mundo fala que o Fernando Henrique é... Ai, que maravilha. O Fernando Henrique foi um inferno. Foi o pior presidente do Brasil. Você acha? Porra, primeiro que ele deu o chapéu no Mineiro. No Itamar Franco. O Topete inventou ele. Ele chegou com aquela pompa lá, não sei o quê. Fez o Real. E aí fizeram a... Constituição. É. E aí, tinha que dar benefício. Ele falou, cria impostos. Cria impostos. Aí ele mandou trazer o computador alemão. Que cruzava toda a informação. Imposto, e o médico, o dentista, que fazia um esqueminha ali. O Frila sem nota acabou tudo, Fernando Henrique. E eles ficaram lá roubando, né? Porque pra eles não tem o computador. Eles não têm COAF, não tem nada. E agora, nós vamos perder... Nós vamos perder se tiver disputa, né? O Lula agora bolou isso aí. O COAF agora o empate é da casa. O empate é do governo, bicho. Empatou é da casa.
Isso é que é uma sacanagem. Você não acha, doutor? É, tem como mudar isso aí? Não tem vou pegar contato. Porque o que é o COAF? Só no nosso? Explica lá, Sammy. Explica aqui. Não, é assim, quando você tem alguma... Uma treta jurídica, tem que pagar mais imposto, não entra numa briga jurídica. E aí tem representantes da sociedade e representantes do governo. Teoricamente, até o que era anteriormente, se deu empate... Empate pro réu. Pro réu. É. Na dúvida, benefício do réu. Pro réu. Agora, na dúvida, estado. O voto qualificado, o voto vale 2 e aí. Chama-se, em vez de indúbio pro réu, indúbio pau no réu. É isso aí. Que é uma cachorrada, né? Sim, é uma cachorrada. Sem dúvida. O direito do poder público massacrando o direito individual. É isso aí. E são o perfil de estados autoritários. É isso. Mas pra soltar um criminoso também, né? Se não habeas corpus, se der empate, solta o criminoso. A promotoria não consegue se juntar, chegar no Senado, na Câmara, e chegar e falar, rapaziada, a outra ponta tá sofrendo e tal. Vocês não conseguem ter força nenhuma pra mudar alguma coisa pra beneficiar vocês, às vezes? É muito difícil. Vocês são promotores, cara. Mas é muito difícil porque nós atuamos não só contra funcionários aí da prefeitura, do estado, mas também contra todos os políticos. Que tem a caneta na mão, que pode fazer, criar leis que até prejudiquem a investigação. É 100 mil sem estudo, manda no senhor que é promotor. Pois é, mas é muito difícil mesmo. Eu não tenho como te dizer que nós vamos conseguir melhorar a legislação. Na verdade, a legislação está piorando. Apesar do que o Capês falou sobre a lei de probidade, foi um absurdo. Eu que trabalho com essa lei o dia inteiro. Você acha que melhorou pro ladrão? Melhorou, muito. É? Melhorou muito pro ladrão. Porque basta ele falar, eu não tive intenção. Mesmo ele tendo lá desviado 300 milhões de reais dos cofres públicos. Sem querer. É, mesmo que seja uma culpa grave e evidente, você tem que provar que ele tinha intenção de causar intenção um... Intenção não se prova, né? Então, mas por exemplo... O Palocci eu queria perguntar, porque teve réu, confesso. Na Lava Jato. Sim. O cara falou assim, ó, tô devolvendo, teve isso. Aí, anularam as penas, o cara tirou a tornozeleira, tudo. E o dinheiro, como é que fica? Ele devolve esse dinheiro quando você tem uma pena anulada? Porque o dinheiro existia, o dinheiro foi devolvido. Pelo que eu sei, os delatores se ferraram. Calma aí. Aí tem uns acordos, esses acordos são homologados judicialmente, e tem lá o trânsito em julgado. Você não pode entrar com nenhum recurso contra aquela decisão do juiz que homologou o acordo. Eu tenho um caso concreto em que a Odebrecht se comprometeu a pagar 30 milhões. O STF anulou parte da prova que tinha a ver com a Lava Jato, né? Mas o acordo ele foi mantido porque já estava homologado judicialmente. E tinha o trânsito em julgado, não dá mais para voltar atrás. Então o que o Capês falou aqui que no início que não dá mais para voltar, é isso mesmo, é muito... difícil, porque tem uma sentença da qual não cabe mais nenhum recurso. Então o dinheiro vai continuar para o Estado. E eu estou falando isso porque eu tenho, inclusive, casos concretos. E talvez algum caso extremo aí que foi considerado alguma coisa muito injusta, quem sabe haja alguma revisão, se for um acordo criminal, por exemplo. Mas eu acho muito difícil, porque não tem mais recurso contra essa sentença. Ô Silvio, fala um pouquinho também das coisas boas para a sociedade que dá para fazer e que você acabou fazendo nos acordos. Parque Augusta, por exemplo. Qual que explica é o Parque Augusta? O Parque Augusta, aquele da Rua Augusta, esquina com a Marquês de Paranaguá. Então, isso aí, conta um pouco também do acordo da Via Mobilidade, porque a ação, a função da promotoria não é só, que é importantíssima, processar pessoas, mas traz também benefício para a sociedade. Fala de algumas ações da promotoria. Não sei nem se vai dar tempo aqui, porque tem muita coisa para explicar. Começa com o Parque Augusta. Basicamente, o Parque Augusta, em 2015, fui procurado pelos ativistas. A prefeitura estava autorizando a construção de 5 prédios no local. Eu lembro. E só que havia lá tem um bosque que é tombado. Esse bosque é tombado pelo patrimônio histórico, tem umas construções também tombadas e tal. E aí eles me procuraram dizendo, olha, a prefeitura, apesar de tudo isso, está autorizando a construir num lugar desse tipo, né? E aí a gente, ligando o caso Maluf com o Parque Augusto, o que aconteceu? Eu fiz 2 acordos com 2 bancos internacionais, o Citibank e o UBS, e esses bancos pagaram 25 milhões de dólares de indenização, que eu e a prefeitura destinamos para comprar o Parque Augusto, para pagar o terreno, para desapropriar. Né? E no fim das contas, a gente conseguiu um outro tipo de acordo, um acordo pelo qual a empresa recebeu títulos de construção aqui do município de São Paulo, né? Quando você constrói prédios, você tem que pagar uma taxa. Isso. Então a empresa comprou taxa antecipadamente, trocando pelo Parque Augusto.
E depois os 100 milhões que, de reais que equivaliam aos 25 milhões de dólares foram destinados para construir creche. E a gente fez um acordo lá no Parque Augusta. A empresa que tinha fechado os portões, ela não podia fechar os portões, porque tinha direito da população passar no meio do direito de ir e vir também. É um direito de passagem dentro do terreno. Entendi. E a empresa, as duas empresas fecharam essa passagem. E aí a gente conseguiu uma indenização de 10 milhões. E aí, como era empresa construtoras, as duas, elas construíram um parque de graça para o município. Ou seja, o município não gastou um centavo para construir. Você faz esses acordos para não ter. Uma que é interessante. Que eu... Contra a empresa, no caso. Antes que acabe o tempo, mas tem uma outra coisa interessante para falar. Em 96, nós entramos com uma ação contra os trens da CPTM. Os caras saíam pendurados do lado de fora, surfista. Que era pingente. Ou em cima se equilibrando, surfistas. Que eram surfistas. Então, a promotoria entrou com uma ação e os trens ficaram proibidos de sair da estação enquanto tivesse pingente ou surfista. Isso obrigou o governo, na época era o Mário Covas, a comprar uma porrada de trens novos e reformular toda a frota. Passados 27 anos, começaram a quebrar de novo. Então o Silvio tomou uma providência importante também na Via Mobilidade, que eu queria que ele falasse, porque de 20 em 20 anos o problema volta. Essa empresa Via Mobilidade, ela foi contratada por licitação de concessão e vai ficar 30 anos administrando duas linhas importantes, linhas 8 e 9 do sistema metropolitano de trens. E a empresa, quando ela entrou, que foi em 27 de janeiro do ano passado, ela não tinha ainda experiência, não tinha pessoal experiente, não tinha know-how para gerir. Aí você entrou no... Não, e aí começaram os atrasos, que um trem... Trem ruim. Chocou contra uma plataforma aqui na estação Júlio Prestes. Houve pelo menos 3 descarrilamentos importantes. E aí nós chamamos a empresa e dissemos, olha, ou vocês investem dinheiro para resolver esses problemas e pagam uma indenização, ou nós vamos pedir a rescisão do contrato. Pior que cunhada. O Silvio não deixa a mão. Minha mãe gosta de mim. E aí? Não, por isso que eu falo, essa nossa divergência da lei, que ele é sangue ruim. E aí, teve que fazer o quê? Não, aí no fim, a empresa, depois nós temos lá um setor técnico muito bom, que fez o levantamento do que precisava ser feito nas duas linhas. Foi feito o levantamento, esses problemas poderiam ser resolvidos se a empresa investisse mais de 600 milhões de reais. E também ela teria que pagar uma indenização para o Estado, porque as pessoas sofreram lá nas plataformas, nos trens sem ar-condicionado, aliás... Ainda hoje existem alguns pequenos problemas nessas duas linhas. Mas o fato é que a empresa teve que investir, pelo acordo, né? Vai ter que investir 636 milhões de reais e pagar uma indenização de 150 milhões. 150 milhões, dos 150 milhões, 50 milhões foram convertidos. A empresa vai ter que construir 6 escolas nos municípios servidos. Sim. Cada uma custando 8 milhões. Vai ter que construir um conjunto esportivo no Grajaú. Lá na estação Grajaú. Que é o esquema que você faz lá. Sim. Isso, é uma coisa. Eu prefiro mais. O que você prefere mais, doutor? Uma linha de metrô que abranja toda a cidade e ruim, igual a do México. Cidade do México. Pegar a cidade do México. Tá. Ou uma linha maravilhosa, que nem essa amarela aqui, ó. Que, nossa, que é? A linha mais bonita. E mais perfumada. Sim. Do mundo. Acho que a linha mais bonita do mundo é essa que a gente tem aqui, essa automática aqui do... Sei. O que você prefere? Eu prefiro trem ruim. Eu prefiro uma ruim que atenda toda a população e cobra toda a cidade. Trem podre, aqueles trem podre. Mas nós ficamos... Atende pouco. Olha, foi de 74 até meados de 90, ficamos sem fazer metrô. Nós temos um déficit enorme de não, construção. Não, essa linha é linda. E o monotrilho foi um fiasco também, né? O monotrilho foi mal pita, pô. Seu pita não fora bom pra pita. Era o fura-fila que chamava. Era o fura-fila. E o aerotrem que também. O aerotrem era do Levi Fidelis. E aquele que tá parado lá no... Aqui na Avenida... Na Globo ali. Na Roque Petrone, que agora é Roberto Marinho. Monotrilho. Então, mas aquilo vai o quê? Ali ocorreu um problema. Durante a execução, a empresa que foi contratada, ela se envolveu também em corrupção. O governo acabou rescindindo o contrato. E agora está tentando contratar uma nova empresa para terminar o serviço. Mas está tudo parado lá, né? Está tudo parado. Em outras palavras, tudo, a gente não tem... Rio de Guarulhos.
trem para Guarulhos. Foi licitado para a Copa, lembra? Que ia ter trem integrado. Até ali também foi algo não, lamentável. Não chega. Tem a estação quase aeroporto. Tem que chegar no aeroporto, depois pega um ônibus para ir até. Atende bem, você vê na Marginal, quem trabalha naqueles prédios comerciais é muito bem atendido pela CPTM. Se tem a dificuldade no metrô e não sei como funciona a Contras, pô, então estica igual o Emílio falou, estica o trem então da CPTM para a cidade. Silvio, toda. Em outras palavras, nós não temos vizinhos que fazem guerra conosco, como estamos vendo aí no mundo inteiro, não temos acidentes naturais, não precisamos ter gastos enormes com forças armadas, mas temos nós mesmos que nos boicotamos, né? Infelizmente, esse é o grande problema. E um monte de político que leva o dinheiro da gente também, né? Sim, sem dúvida. Deixa eu perguntar um negócio para vocês, vocês que são da parte jurídica aqui, estamos aqui com o doutor Capês e o doutor Silvio Marques, eu quero saber do negócio lá do... que saiu aqui, lá do Sleep Giant. Isso. Dos moleques lá do Sleep Giant. O que que deu? E, o que aconteceu aí? Você tá por dentro? Estou. Emílio, é o seguinte, a coisa mais importante que tem numa democracia e num país é você ter opiniões divergentes. E o mais importante disso é você saber aceitar a crítica, tolerar a crítica e ter alguém que te critique, até para te aperfeiçoar. Então, a Jovem Pan é um canal de jornalismo independente. A gente fala o que quer aqui, você está no pânico, tem toda a liberdade, faz as suas críticas, as colocações. E, no entanto, foi estruturado um grupo pequeno, chamado de Sleeping Giants, que fica aí no Paraná. E eles ficam atacando qualquer pessoa jurídica, qualquer empresa que venha patrocinar o programa da Jovem Pan para levar asfixia financeira e quebrar a empresa. Uma estrutura de um exército virtual. Exército virtual com muito robô também. Certo? Cria um grupo de Telegram, de WhatsApp e fala, vamos em cima. Exército médio, porque são poucas pessoas, usam robôs e ficam aterrorizando as marcas. Empresas e marcas que querem anunciar. Qual o objetivo? Levar a quebra da Jovem Pan e acabar com esse veículo de comunicação. Então, eu soube que a Jovem Pan se defendeu, entrou com agravo e agora está proibida a ação do Sleeping Giants para provocar desmonetização. Eles não podem mais aterrorizar as empresas, o anunciante aqui. Porque é seletivo, isso, como eles fazem, né? Isso não é uma vitória, a meu ver, da Jovem Pan. Por isso é uma vitória da democracia. Para que haja veículos de comunicação os mais variados possíveis e quem quiser ouvir uma crítica, ouve. Sim. Quem não quiser, muda de canal. Que tem a liberdade para o cara se manifestar. Que tem a liberdade para se manifestar. Capês, mas o que categoriza? Por exemplo, eu vou lá, junto uma turma para ficar te limando linha de frente. Por exemplo, não assista linha de frente, não patrocine. Qual é a categoria? Onde se categoria no jurídico? Isso entra em qual categoria? Muito bem colocado, Alba. Então, por exemplo, o cara vai querer fazer um anúncio aí para Jovem Pan no Pânico ou no Linha de Frente. Perfeito. Aí eles entram e começam. Ah, você, então você anuncia lá, né? E começa a atacar a pessoa. Hoje tem um artigo no Código Penal, que é o artigo 147, letra A, que é o crime de stalking. Perseguição. Você perseguir reiteradamente uma pessoa por qualquer meio, principalmente eletrônico, tirando dela a sua paz, a sua tranquilidade. Qualquer pessoa pode ingressar com isso. Vou te dar um exemplo. Tem um síndico que reclamou de uma moça que ela saía com roupas curtas todos os dias. A moça entrou com uma representação dizendo: como é que você sabe que eu saio com roupas curtas todos os dias? Você está me vigiando? Você está tirando a minha tranquilidade? Então, qualquer pessoa física, natural, ou qualquer empresa que se sentir perseguida e pela internet tem direito. Então, independentemente de lei de fake news, essas coisas, que não é de fake news, existem instrumentos no Código Penal que protegem as pessoas. Eu achei isso uma notícia importante, porque isso restabelece a democracia e o direito. Cada um sabe o nível de responsabilidade que tem, que não pode falar aquilo que vem na cabeça. Mas a crítica, sempre ela tem que ser feita e tem que ser aceita por quem exerce função pública. Fora os instrumentos de civis, né? Que também podem ser muito bem. Então, mas esses caras, eu sei o que eles querem. Os Sleepy Giants. Quebrar a Jovem Pan. Não é só isso. Porque o que eles querem? O cara, ele fala o seguinte. Ele chega e fala, ó, eu não gosto da Jovem Pan, vou derrubar a Jovem Pan. Perfeito. E aí ele manda pro anunciante. Ele quer
ele ser o cara protagonista, que as agências de publicidade vão se balizar isso. E ele vai ganhar com isso. Exato. Entendeu? Ele quer ele dizer o que é sagrado lobby, e o que é profano. Ele fala, não, isso é sagrado, isso é profano. Me dá uma grana que eu não te ataco. Me dá uma grana que eu não te ataco. Me dá uma grana que eu não te ataco. É isso aí. Isso aí é um já juiz. Passa por uma outra categoria, né, Silvio? Artigo 158 do Código Penal. Extorsão. É, vira um sequestro moral. Aí é mais grave ainda. Extorsão. É porque não tem base. Ele vira um juiz. Não, de novo. Não tem base. Ele vira um cara tem a liberdade de criticar. O bate e assopra. O famoso bate então, me paga que eu assopro. O cara pode não gostar e criticar. O que ele não pode fazer é por baixo do pano ir lá e, né, começar. Tá atacando a empresa. Atacando. A empresa não, se intimida. Pode, você pode ter. Não, mas pode atacar a empresa. Eu digo. Porque ele também tem a liberdade. Isso. Não, mas todo mundo tem liberdade. O que ele não pode fazer é dizer o que ele faz. Ah, você anunciou na Jovem Pan. Agora que você anunciou na Jovem Pan, eu vou te perseguir. Sim. Enquanto você não sair da Jovem Pan. Isso aí. Não é que ele está atacando a empresa. Ele diz explicitamente. Saia ou eu vou te perseguir. E comemora. Isso é stalker. Então, mas todo mundo tem direito a não gostar da Jovem Pan. Pô, é lógico. E ele pode se manifestar. Claro. Não gosto. Não pode atacar. Uma porcaria Jovem Pan. Pode atacar à vontade. Deve, inclusive, né? É. Porque essa seria a democracia. O que ele não pode é dizer, quem anunciar, se você anunciar na Jovem Pan, eu vou te perseguir e vou acabar com a sua imagem. E rotula a empresa como malvada. Ele, né? O que ele tem que fazer, ele fique lá no Sleeping Giant atacando a Jovem Pan. No perfil dele. No perfil dele. O Emílio mas não atacar quem faz isso. Isso é extorsão, pode ser extorsão e claramente é crime de perseguição, tá no Código Penal. Que a marca se assusta, né? A publicidade, ela fala, putz, esse cara... É, porque a publicidade, ela é meio covarde, né? A publicidade, ela não pode ter, porque ela quer ganhar dinheiro de todo lado. Claro. Né? Você que tem aqui o produto, aí eu vendo a água, eu quero que todo mundo compre o produto. A pauta, né? A pauta, exatamente. Só que o cara, ele quer o quê? Ele quer ele ter o poder de decidir qual é produto falado, anunciar. Aí ele vai valer milhões. O sagrado e o profano. Aí. Quem não quer ser um juiz aqui, que nem os vocês que são que tem um belo terno e a decisão com a caneta. Assinatura. Uma canetinha na mão. Um concurso ferrado também para passar. Vocês estudaram. Com uma assinatura. Pô, doutor Silvio, muito obrigado. Obrigado. Foi um prazer conhecer o senhor. Também foi muito legal aqui trazer esse assunto que a gente fala pouco, né? É muito. Tem que trazer. E olha, pedir para você dar uma canchinha para nós, o pessoal continuar ligado no Linha de Frente, que vai começar às 2 horas, hein? Linha de Frente. Aproveitar aqui uma carona com o seu sucesso. É isso aí. Doutor, muito obrigado. Obrigado a todos. E aí a gente vai fazer o break. É o break agora, Dedê? É agora? Então pode fazer o break. Vai lá, Reginaldinho. Bom, capês, vem pra capês, cá. Vamos fazer. Vibramos juntos. Caminhamos juntos. Fizemos história. E há 2 anos criamos mais uma forma de continuar com você. Sempre com o compromisso de informar e mostrar perspectivas diferentes para que você forme o seu próprio conceito de realidade. Isso é jornalismo independente. É o que circula em nossas veias. Estamos prontos para o futuro. Nos fortalecemos e nos tornamos ainda mais tecnológicos, dinâmicos e plurais. Buscando diálogos e difundindo ideias para um futuro melhor do Brasil. Jovem Pan News, 2 anos. Jornalismo independente. Copywriting é um conjunto de técnicas e estratégias centenárias, usadas para atrair, criar conexão, convencer e vender literalmente qualquer coisa para qualquer pessoa. Meu nome é Rafael Bertoni, eu sou conhecido como o primeiro copywriter profissional do Brasil. Nos últimos 10 anos, eu gerei mais de 150 milhões de reais em vendas usando exatamente o que eu vou te ensinar. Acesse newcursos.com.br e venha descobrir o mundo do copywriting. A Jovem Pan está no Telegram.
Nunca foi tão fácil ficar bem informado. Para baixar o Telegram, siga o passo a passo. Na sua loja de aplicativos, procure por Telegram. É esse ícone azul com um aviãozinho. Clique em baixar e depois em start. Digite o seu número do telefone e clique em next para continuar. Você vai receber um SMS com um código. Digite o código e confirme. Agora, dentro do aplicativo Telegram, digite na busca @oficialjovempannews e clique em entrar. Receba as principais notícias diretamente do canal oficial da Jovem Pan News no Telegram. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Muito bem, meus amores, nós vamos embora. Ah, é? Amanhã não tem programa? Não. Vocês não querem trabalhar? Não tem melhores momentos? Quer trabalhar amanhã? Como assim, amanhã fuzil? Tem um grande programa, amanhã compilado pelo Delar. Amanhã um inédito. É um dos melhores feitos. Muito melhor uma reprise boa do que um ao vivo com má vontade. Nossa, exatamente. Nunca se esqueça disso. Sim. Uma ótima reprise é muito melhor do que você ter profissionais que venham trabalhar no feriado de mau humor. Toda razão. Sim. Infelizes. Ó, o Reginaldo. É isso, Reginaldo. Já preparou a charrete. Então amanhã você vai ter programas espetaculares, muito caprichados. Melhores momentos. Melhores momentos espetaculares. Boa. Muito obrigado pela sua audiência. Um bom feriado aí pra todo mundo. A gente volta aqui na programação da Jovem Pan e você segue agora com o nosso Linha de Frente. Boa, com o Capê está lá. Capê está lá. Tchau, gente. Obrigado. Sabem que índios no Brasil morriam por falta de assistência técnica. Pois bem, inventam uma história fantástica que tá na nuvem, sei lá que nuvem, como é que, sabe, eu não entendi muito bem essa história da nuvem. Tô aqui tentando apurar direitinho como é que uma coisa pode estar na nuvem. É muito simples estar na nuvem, não tem de provar. Que nuvem? Aonde está a prova? Considerando a capacidade de distribuir o seu desenvolvimento com a sua população, transformar o mundo significa necessariamente levar a cada uma das pessoas as melhores condições de vida. E é isso que a ciência faz, né, Aldo, desde a Arca de Noé. Sabe o que que tem? Vá! Fá, por favor. Conceição. Brasil. Preciso saber definitivamente quem roubou, quem mandou roubar. Preciso saber. Bom. Pra acabar com a corrupção. Seis. Quem roubou. Brasil. Diza S.O. Brasil, Zil, Zil. Diza S.O. Brasil. Diza S.O. Brasil, Zil, Zil. Um abraço e um beijo pra vocês. Terminou, terminou. Mas já terminou? Terminou. E eles não desistem. Já terminou. Vamos acabar. Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação. A gente está discutindo aqui o Elon Musk.